Boa noite a todos. Sou o professor Fernando, sou professor do curso de agronomia aqui do campus da UFT, na cidade de Gurupi. O R, ele é uma linguagem de programação, né? É uma linguagem de programação livre, de código aberto. Na verdade, um ambiente de software, né? Especialmente estatístico, né? O foco dele é mais voltado a aplicações estatísticas e também a parte de gráficos. Então, são dois pontos aí que o software R ele se destaca, né? É na implementação de técnicas estatísticas das mais diversas imagináveis, e também a parte gráfica é muito bem desenvolvida. Então, a gente pode fazer gráficos muito poderosos aí no ambiente R. O R permite também a realização de uma imensa variedade de análise de dados, né? Trabalhar com dados, que é o foco do nosso mini curso, né? Essa parte mais inicial, né? Antes de aplicar qualquer estatística, qualquer modelagem, qualquer técnica, né? A gente precisa organizar os dados, visualizar os dados, manipular esses dados, gerenciar variáveis, criar novas variáveis, verificar relações entre variáveis, enfim. Então, essa parte inicial aí de visualização dos dados, de apuração desses dados, será que eles estão num formato adequado, estão coerentes, estão corretos? Então, essa parte inicial ela costuma ser bastante trabalhosa, bastante demorada e que é extremamente necessária para que a gente consiga, né, fazer boas análises mais aprofundadas, né? Aplicação de técnicas estatísticas, machine learning e assim por diante. É um software que ele já vem sendo desenvolvido aí desde 1992 na Nova Zelândia, né? Por dois pesquisadores de lá. E a sua versão 1.0 foi lançada no ano de 2000. E desde essa data aí ela já vem se aprimorando bastante aí, né? Com uma ampliação bastante grande. É um software bastante difundido aí desde o seu início, aí, desde os primórdios. Introdução, né, falando sobre o pacote que nós vamos utilizar, pacote Tideverse, né, é um pacote de manipulação de dados, tratamento de dados, né, e ele reúne, na verdade, uma série de outros pacotes, então, uma coleção de pacotes, um conjunto de pacotes. E dentre eles existem pacotes para diversas finalidades, né. Parte mais inicial e de importação de dados tem o um pacote chamado ReadyR. Depois nós temos para organização de dados, pacote de BlyR, TidyR e Tibble. E para manipulação de textos também é uma necessidade, né, quando a gente está trabalhando com dados, né, nomes de variáveis, nomes de elementos, né, que compõem nosso banco de dados. Tem um pacote chamado StringR, muito poderoso na manipulação de textos. Para manipulação de datas também é uma outra dificuldade, muitas vezes, né? Tem um pacote chamado Lubridate que a gente vai utilizar. E o pacote de visualização de dados bastante famoso, ggplot2. Então a gente vai repassar aí pelas ferramentas mais iniciais de cada um desses pacotes, né? Todos eles têm inúmeras funções. Eu selecionei algumas de cada um desses, né? As mais básicas, para a gente dar uma repassada por todos eles. E a ideia do mini curso é mostrar, né, essas ferramentas que existem, e a gente não vai conseguir aprofundar, dado o tempo, né, por característica de ser um mini curso, né, a gente não vai conseguir aprofundar, ver todas as funções, todos os parâmetros das funções, mas a gente vai dar uma passada aí nas principais, que são o grosso, né, do que a gente precisa fazer aí para tratar os dados, né. Então, utilizando um conjunto de dados, né, veremos o caminho desde a importação desses dados até a visualização e tratamento, manipulação, organização desses dados até a visualização, tranquilo? E o objetivo justamente é esse, né? Preparar os dados de uma base crua, né? Que muitas vezes tem inconsistências, tem um formato não muito adequado, né? Então, preparar essa base de dados para futuras análises mais desenvolvidas. Então, aqui na apostila vocês têm, né, a descrição do software, enfim, para instalação do R tem esse site aqui chamado CRAN do R, em que a gente vai fazer o download de acordo com o seu sistema operacional, né? E aí vocês têm aqui, logo na esquerda, aqui vocês têm, aqui já vai direto, né, o download do R. E aí você escolhe um repositório aqui mais próximo de você, né? Aqui, digamos aí, Rio de Janeiro, pode ser.
E aí você vai fazer o download de acordo com o seu sistema operacional, Linux, Mac, Windows, enfim. E a instalação é usual, né? Não tem muito mistério. Aí você deve estar se perguntando, né? Mas tem o R e o RStudio, qual que a gente vai utilizar? Bom, o RStudio, na sequência, a gente vai ver que ele, na verdade, é um ambiente de desenvolvimento integrado, né? Uma IDE. Então, ele precisa, né, o R instalado para poder instalar o RStudio e a gente utilizar ele. Tranquilo? Então, ela é uma interface, né, mais amigável para utilizar o R. Embora a gente possa usar o R sem uma interface especial, né? O R já tem uma interface nativa do R, mas o RStudio é uma ferramenta que deixa mais amigável, né, o uso da ferramenta, enfim. A gente vai trabalhar mais com RStudio. E dentre as ideias disponíveis, né, para ambiente R, essa é a mais utilizada e a mais difundida, embora existam outras. Tranquilo? E aí, para instalar o RStudio também, é só acessar aqui o site. Depois de instalado o R, instala-se o RStudio. Tranquilo? E aí tem versões pagas, né? Nós temos a versão gratuita aqui, que é bastante completa e atende grande maior parte aí da necessidade. Tranquilo? Então, para usar o RStudio, preciso do R. Depois de instalado o R, instalo o RStudio. Tranquilo? E a instalação é usual, não tem nada de mistério, nada de personalização necessário. Uma vez instalado o software, ou utilizando aí o RStudio Cloud, então o RStudio ele tem essa cara. Tem quatro quadrantes aqui, né? Nós temos aqui o console no canto superior esquerdo, em que aqui tem uma mensagem de inicial, e toda vez que a gente abre o R vai aparecer, né? Aqui a versão do software, enfim, está na 4.1.1, essa que eu tenho instalada, né? E aqui tem outras coisas como R Markdown e outras janelas aqui. Aqui nesse ambiente superior direito, aqui nós temos os nossos scripts. Logo abaixo, no canto superior direito, nós temos aqui o ambiente em que nós temos os arquivos que estão na pasta em que o R está direcionado. Os gráficos, né, os plots, conforme a gente vai gerando, vão aparecer aqui. Instalação de pacotes complementares do R está disponível aqui. Menu de ajuda. Então, tem várias ferramentas disponíveis aqui. E aqui no canto inferior esquerdo, nós temos as variáveis de ambiente, né? Conforme a gente vai criando variáveis, elas vão sendo alocadas aqui, facilitando a visualização. Aqui, um histórico de comandos, enfim. Aqui tem a parte de importação, de salvar, enfim, de bancos de dados também. Tranquilo? Essa disposição que eu falei dos quadrantes, né, não necessariamente vai ser a mesma, isso pode ser alterado aqui no RStudio, né? Eu vou falar aqui em torno de uns 40, 50 minutos sobre as funcionalidades básicas do software R. Depois eu vou passar para o pacote Tideverse. Onde tem, né, uma coleção de pacotes, onde a gente vai ficar um pouquinho mais aí, até o final da noite aí, falando sobre os pacotes e funções disponíveis dentro do Tideverse. Tranquilo? Então, as funcionalidades básicas do software, nós temos a mais básica de todos, é como pedir ajuda, né, com todo software que a gente vai utilizar. Muitas vezes a gente desconhece alguma coisa, né, a gente pode pedir ajuda a partir do comando help. Por exemplo, aqui estou pedindo o help dessa função aqui, SQRT. Digamos que eu não soubesse o que que ela é, eu coloco help entre parênteses, eu vou colocar o que eu quero pedir ajuda, certo? Aqui embaixo, né, no help, ele vai mostrar. Se eu clicar aqui onde tem show new window, abrindo uma nova janela, ele vai abrir aqui e mostrar, né, o menu de ajuda, mostrando, ó, esse SQRT na verdade é raiz quadrada, né, que é dessa função aqui, matfun, do pacote base do R, certo? Nesse pacote também tem a outra função ABS, que é o valor absoluto, certo? De X. Então, dessa forma é a forma mais básica. Para pedir ajuda de um pacote, a gente coloca a informação de que ele é um pacote, né? Dentro do help, e aí coloca entre aspas aí. Ele vai carregar, vai dizer que esse pacote ggplot é um pacote, né, de visualização gráfica e com diversas funções. Tranquilo? Aqui tem um maximizar, né, e minimizar aqui essas janelas, facilitando aí trabalhar com software. As atribuições, né, com a maioria dos softwares de programação, né,
as atribuições, a gente atribui objetos, né? Uma linguagem do R é uma linguagem direcionada a objeto, né? Em que nós criamos variáveis e direcionamos valores, né, para essa variável. Então, aqui nós estamos atribuindo o valor A, esse sinal de atribuição, sinal de menor, e o sinal de menos, formando aí uma seta, né? Essa é uma das formas de fazer atribuição. Então, o A está recebendo esse valor aqui. Então, esse script aqui, né, a gente pode trabalhar com ele aqui, né, criando novos scripts a partir daqui, ó. Aqui logo abaixo do file que tem esse folhinha com mais aqui, né, a gente pode criar um novo script aqui. E vocês podem ver que ele tem várias integrações, né, com Python, com SQL, enfim, tem várias possibilidades aí, né? R Markdown, que é o que eu fiz a apostila. Uma forma prática de trabalhar é criar, né, um projeto, né? Então, digamos que eu queira criar um projeto, né, em que eu, dentro desse projeto, dentro dessa pasta, eu vou colocar os arquivos relacionados com esse ambiente, né? Então, eu costumo criar um novo projeto, né? Então, antes de criar o script, né, de começar a análise, eu vou em File e crio um novo projeto, que eu vou criar, na verdade, uma pasta, né, em que dentro dessa pasta eu vou colocar o script, os bancos de dados e todas imagens que eu vou carregar, que eu vou salvar, né, enfim, relatórios. Então, aqui eu posso criar num novo diretório, ou seja, numa nova pasta, ou num diretório já existente. Então, se eu já tenho a pasta criada, né, eu só quero direcionar o projeto, né, do meu script lá para dentro. Tem também o controle de versões, como GitHub, quem utiliza, né, fica fácil de fazer aí os commits e tal. Então, eu vou criar aqui num novo projeto, só para demonstrar, né? É um novo projeto de R, né? Posso criar diversas outras coisas aqui, né, a partir desse caminho, né? Como pacotes, aplicações de internet e assim por diante, né? Então, vou criar um novo pacote, que eu vou colocar o nome dele de teste, né? Vou escolher o local que eu quero criar, vou colocar aqui na minha área de trabalho mesmo. E aí eu vou criar esse ambiente, certo? Uma vez direcionado para lá, né, criei esse novo projeto, ele vai estar dentro desse ambiente já. Então vejam que aqui dentro do file, né, ele já está lá dentro do desktop, que criou essa pasta e já criou esse teste.rproject aqui, que é um projeto do R, certo? Então vejam que é uma forma de trabalhar bastante interessante. Se vocês virem aqui no meu na minha área de trabalho, está aqui, né, essa pasta criada, que tem dentro dele esse rproject, esse teste, certo? E aí, a partir dele, eu posso, né, colocar aqui os meus bancos de dados, enfim, que eu vou carregar. É uma forma bastante prática, porque facilita bastante, né, o direcionamento dos materiais aqui. Para eu direcionar, né, as minhas informações que estão aqui no meu script para o console, né, que é onde é o executável, eu seleciono o que eu quero e clico em Ctrl Enter. Aí, Ctrl Enter, vejam que foi criado aqui, né, uma nova variável aqui nas variáveis de ambiente, a variável A, que recebeu o valor 2. Então vejam que a atribuição foi realizada, né? Se eu quero consultar o valor dessa variável, né, eu vou na variável, ou seleciono ela, ou deixo o cursor em qualquer posição da linha e Ctrl Enter. Quando eu dou Ctrl Enter, vai mostrar, né, que foi executada a variável A e que ela contém aqui o valor 2. Esse hashtag aqui é o comentário, né? A partir desse hashtag nessa linha, é só um comentário, né? Não é executado isso aqui. Tranquilo? Muito bem. E o R tem diversas operações matemáticas, né? Como 3 mais 4 vai dar 7, divisão é o barra, a potência é o chapéu, como a maioria, né? Então vejam que esses três aqui, eu não armazenei os resultados em nenhum local, né? Então, só foi executado aqui a operação, né? 3 mais 4 deu 7, 9 dividido por 3 deu 3. O A, que valia 2, né? Lá em cima a gente atribuiu o valor de A. Peguei o A e levei ao quadrado, vai dar 4, né? Porque o A vale 2, e assim sucessivamente. Aqui já tem uma atribuição, né? De A ao quadrado, vai ser gravado o resultado dessa operação na variável B, que vai valer 4, e assim sucessivamente. Uma outra forma de atribuição é o igual, né? Usual aí, A igual a 5, então vai armazenar. Então vejam que eu tinha o A valendo 2, agora eu sobrepus, né, essa informação que continha no A com outro valor. Então ela vai apagar a anterior, né, e vai gravar uma nova informação no A. Então, agora eu já tenho o A valendo 5, na verdade. O A maiúsculo é uma variável diferente, né? Então vejam que eu salvei aqui, né, no A
maiúsculo o número 1, no meu A minúsculo continua valendo o 5 que eu atribuí anteriormente. Então, ele diferencia. Uma outra forma de atribuição, né, menos utilizada, menos intuitiva também, é a seta ao contrário, né, pegar o valor 2 e atribuir na variável A. Embora seja possível, né, não é muito comum aí. Não só variáveis com valores numéricos, mas também com texto, né? Os textos a gente tem que colocar entre aspas. Aqui eu estou criando uma variável chamada nome. Eu estou atribuindo o valor para ela chamado Fernando. Então, a variável nome vale Fernando. Tranquilo? Sempre que eu vou armazenar texto numa variável, eu coloco entre aspas. A operação do vezes, que é o asterisco, né? 2 vezes 4 vai dar 8, então foi armazenada no A. E operações matemáticas mais complexas também podem ser executadas, né? 2 vezes a raiz quadrada de 16 menos 4 vezes 2 menos 3 vezes 4. Então, vai obedecer os princípios matemáticos, né? De operações prioritárias, né? A primeira multiplicação, depois o menos, né? Os parênteses aí fazendo a orientação também de quais operações estão sendo executadas. Então, o valor A passa a valer menos 6, aí a vírgula é o ponto, né? 34, 31, 46. A função para arredondamento é round. Então, tem dois argumentos nessa função. O primeiro é o que eu quero arredondar, e o segundo é quantas casas decimais, né? Aí eu vou arredondar e salvar o valor arredondado para 4 casas decimais na variável A. Então, aqui eu selecionei só a parte que eu quero executar, né? Só a variável A. Ctrl Enter, vou executar, vai dar esse valor que eu tinha anteriormente armazenado em A, agora ele está valendo o mesmo valor, só que arredondado para 4 casas decimais. Tranquilo? Se eu arredondar para 2 casas decimais, né, e salvar numa outra variável, né, que eu chamei aqui variável AA, armazenando ela, eu vou ter ela arredondada para 2 casas decimais. ABS, como a gente já viu, é o valor absoluto em módulo, né? E aqui eu posso agrupar funções, né? Aqui eu tenho a função de arredondamento, que tem a variável a ser arredondada para 2 casas decimais, e depois, né, ele vai aplicar a função ABS, que é o módulo, né? Então faz como se fosse no Excel, né? De dentro para fora. Nós já vamos ver que tem formas mais práticas de fazer isso, certo? E aí eu vou armazenar o resultado na variável a também, e aí vejam que ficou 6,34. Beleza? Aí a SQRT a gente já viu, que é a raiz quadrada. O log de 100, por exemplo, vai dar 4,6, porque a base do log é o valor neperiano, né? O número de Euler, 2,71, 82 e tal. Tanto é que eu tiro o log desse valor, vai dar 1. Se eu quero log na base 10, eu tenho que colocar um segundo argumento na minha função, né? O primeiro valor é o valor que eu quero tirar o logaritmo. E depois a base do logaritmo. Então, aqui o log na base 10 de 100 vai dar 2, né? E não só números, também operações lógicas, né? Por exemplo, aqui 15 é igual a 15. Como o igual é utilizado como sinal de atribuição, né, para fazer o igual de igualdade, de testar uma igualdade, é utilizado dois iguais. Então, igual, igual. Então, 15 igual a 15, ele está fazendo a pergunta, né? Se 15 é igual a 15. Então, aqui está mostrando que é verdadeiro. Se eu fizesse um outro valor qualquer, né, 15 igual a 16, ele vai dizer que é falso. Eu estou guardando essa variável, né, numa variável que eu criei, verifica, perguntando se 5 é maior do que 2, né? Está perguntando se 5 é maior que 2, e o resultado disso foi armazenado nessa variável, verifica. As funções trigonométricas, né, como seno, cosseno, tangente e assim por diante, né, também são executadas, que arredondando o seno de pi para 5 casas decimais vai dar zero, né? Que é zero. Cosseno de pi vai dar menos um, exponencial e assim por diante, né? Para verificar as classes das nossas variáveis, né? Os tipos de objetos, que nós temos aquela variável A que nós criamos, um valor 6,34, né? Então a gente verifica a classe, é uma classe numérica, tem um número armazenado. Já aquela outra variável, nome, ela tem caracteres armazenados, então a classe dela é caractere. E aquela variável verifica, que tinha armazenado nela o resultado de uma verificação lógica, né? Verifica, está armazenado o true,
E a gente pergunta a classe dela é um valor lógico. Então, tem esses três principais tipos de variáveis aí: numérica, caractere ou lógica. Em vez de trabalhar só com um valor armazenado, né, quando a gente trabalha com mais de um, a gente precisa dos vetores. E os vetores no R são indicados pela letra C, C de concatenar. É que a gente está concatenando, né, dentro dessa função C, vai os valores do meu vetor, né? Então veja que eu tenho o valor 2,5 e separado por vírgula o meu segundo valor, que é o 3, depois temos o valor, esse terceiro valor, que é o 5, o 2 e o 3, assim sucessivamente. Armazenei isso numa variável x e vejam que aqui estão os valores, né? Uma outra forma de criar vetores, né? Vetores sequenciais, por exemplo, aqui eu tenho a sequência de 0 até 10 de 2 em 2. Então o primeiro argumento é o valor inicial. O segundo argumento é o valor final e o terceiro argumento é o passo, né, de quanto em quanto que vai sendo incrementado essa sequência. Então, quando eu gero essa sequência, vai começar no zero e vai até o 10 de 2 em 2. Uma outra forma, quando a sequência ela é unitária, né, é colocar o dois pontos. Então, o dois pontos pode ser utilizado para a sequência de 1 a 5, por exemplo. Se eu executar aqui só a seleção, né, 1, 2,5, vai executar a sequência, mas não vai guardar em lugar nenhum. Se eu quero guardar na variável y, eu seleciono toda ela. E agora, quando eu chamo y, está a minha sequência ali. Essa sequência pode ser o contrário também, né? Na ordem inversa, de 5 até 1. Então, aqui eu estou guardando essa sequência na minha variável y. Eu posso ter diferentes sequências, né? Aqui na variável y, a sequência de 0 até 1, depois uma sequência de 3 até 5, e depois outros dois números, 2 e menos 1. E aí está essa sequência. A função de ordenação de vetores é a função sort. Então, eu aplico aqui na minha variável y. Vejam que o meu vetor vai ser ordenado, que guardei dentro de y agora. Para a ordenação decrescente, né, a função have, ela vai ordenar de forma decrescente os valores do meu vetor. Tranquilo? Armazenei em y, ficou guardada aí a sequência inversa, né, a sequência decrescente. Eu posso agrupar vetores, né, que tem um vetor x, que tem esses valores, o meu vetor y tem esses valores. E aí eu faço a concatenação desses dois vetores, né, x e y. Estou concatenando, né, que eu selecionei só a concatenação, ele não vai guardar em lugar nenhum. Agora, se eu executar toda essa linha, né, ele está guardando em z. E vejam que tem um parênteses aqui por fora, né, esse parênteses aqui, ó, ele vai, além de executar a atribuição, ele vai mostrar, né, na tela já diretamente. Então, vejam que eu não preciso chamar novamente a variável z para mostrar. Então, esse parênteses aqui por fora da expressão toda, ela vai exibir na tela, né, o resultado. Então vejam que agrupou o vetor x com o vetor y. Se eu quero contar o número de elementos que tem o vetor, tem a função length e o argumento é o que eu quero contar, né? Então aqui o length z vai dar 12 valores. Esse colchete 1 aqui quer dizer que esse primeiro valor aqui na linha do meu vetor é o primeiro, né? E esse colchete 9 quer dizer que esse primeiro valor aqui nessa linha é o nono valor. Então décimo, 11º e 12º, que é exatamente o que tem, né, esse vetor de comprimento e 12. Então aqui eu estou criando, acessando valores no meu vetor, né, tem um vetor z, que são esses valores, e entre colchetes, né, o colchete eu vou indicar, não, eu quero só os valores do 2 até o 5, então do segunda posição até a quinta. Então da segunda posição até a quinta vão ser esses valores aqui, né? Então o 3, o 5, o 2 e o 3. Aqui, como não tem casos decimais significativas, depois da vírgula, ele mostra só o número inteiro. Se eu quero acessar de acordo com um teste lógico, né, eu quero os valores de z, tais que z sejam maior do que 2. Então aqui ele vai me mostrar só os valores de z. Então vejam que tem aqui em z, né, menos 1, tem 1, tem 0. Então ele vai mostrar só os valores que atendem a essa condição. Se eu quero verificar a posição desses valores que atendem a essa condição, eu tenho a função which. Ela vai dizer, ó, a posição dos valores que atendem a essa condição aqui, elas estão nessas posições que ele vai indicar. Então, vai estar na posição 1, na posição 2, na posição 3, na 5, na 6, na 7. Muitas vezes isso é útil, do ponto de vista de programação. O sinal de menos é o sinal de negação, né? Então, eu tenho aqui a posição dos elementos que têm essa condição de ser maior do que 2, né? E se eu quero os valores dizer que são diferentes dessa condição, né, então eu vou pedir aqui menos essas posições aqui. Então ele vai me trazer os valores de z menos aquelas posições que atendem à condição de ser maior.
Aqui, se eu quero verificar se uma determinada variável é um vetor, eu utilizo a função, né, is.vector, que eu estou verificando se essa variável z, né, entre parênteses aqui, o argumento é o que eu quero verificar, eu estou verificando se é um vetor. E sim, é um vetor, né? Se eu quero verificar se ele é numérico, posso utilizar a função is.numeric, e aí ele vai me dizer que também é numérico. Então, só tem valores numéricos aí nessa variável z, nesse vetor z. Uma outra forma bastante útil de criar vetores é repetições, né? Então, a gente vê a atribuição de valores pontuais, né? Sequenciais, a partir da função sec ou do dois ponto, e também podemos criar repetições, né? Tem dois argumentos também. O primeiro valor é o que eu quero repetir, e o segundo é quantas vezes. Então, aqui eu estou armazenando no valor E o valor 2 repetido 3 vezes. Então, isso é muito útil, né? E combinando as funções de sequência com repetição, é bastante útil aí para criar variáveis, né, de nosso interesse. Os vetores, eles podem ser armazenados como fatores também, né? Então, aqui eu estou criando um fator com a função factor, de letras. Com a função letters, de 1 até 5. Então, vai pegar as 5 primeiras letras e vai criar esse vetor. Então, vejam que as letras A, B, C, D e E, né, estão mostrando os níveis desse vetor aqui, que eu não salvei em lugar nenhum. Podia utilizar aqui V, recebe esse vetor, né, esses valores aí, A, B, C e D, minúsculos. Se eu utilizar a função letters com letras maiúsculas, vai me trazer, né, as letras maiúsculas aí, da primeira até a quinta posição do alfabeto. Eu posso criar fatores, né? Não só com letras, né? Eu posso atribuir, né, nomes para o meu fator. Por exemplo, aqui eu chamei de trate1, se referindo a tratamentos, né? Então, eu estou criando aqui um fator, né, que tem esses três níveis aqui: tratamento1, tratamento2, trate1, trate2, trate3. Então, tem esses três níveis. E combinando aqui com a função rep, com a função de fator, né, estou criando uma repetição, né? Com essa função aqui, past, eu estou agrupando na mesmo nome, né, um texto com uma sequência, um valor da sequência. Então, aqui eu estou pegando trate com o primeiro valor dessa sequência, depois o trate com o segundo valor da sequência, o trate com o terceiro valor da sequência. Aqui o argumento sep é o separador, né, o que que eu quero que separe o texto do número. Aqui eu coloquei não separar com nada, né, vai estar agrupado. E aqui na função rep, quantas vezes que vai repetir. Então, aqui nós vamos ter o trate1, trate2, trate3, depois repete trate1, trate2, trate3. Então, vai repetir 2 vezes aí. E aí que está mostrando os níveis, né? Ó, o nível desse fator, né, são 3 níveis, trate1, trate2, trate3. Então, isso é bastante útil aí, trabalhar com vetores do ponto de vista de fatores. O R também trabalha muito bem com matrizes, né? A função para criar matrizes, nós já vamos ver, que eu estou criando os dados. Os dados eu estou ordenando e arredondando, né, a partir da geração de números aleatórios. Esse R aqui é de randômico, de uma distribuição estatística chamada de uniforme ou retangular. Então, estou criando valores aleatórios dessa distribuição com essas características aqui: 12 valores de 0 até 20. Então, aqui eu estou arredondando para zero caso decimais, né, só ficar o número inteiro, e depois estou ordenando. Então, vejam que quando eu gero aqui, se vocês gerarem aí, como é aleatório, né, os dados podem ser diferentes. Então, aqui gerou 2 vezes o 0, 1, 2, 5, 6, 6, 6, 9, 10, 13 e 14. Então, esses são os dados aqui. Se eu atribuir aqui que são 12 valores, né, por óbvio, vai estar os 12 valores nesse vetor aqui, chamado dados. O número de linhas, eu criei uma variável para indicar isso. Eu estou atribuindo ao n linhas o valor 4 e ao n colunas valor 3. E agora, com os dados, com o número de linhas e com o número de colunas, eu posso criar uma matriz. O primeiro argumento da matriz são os dados, o segundo argumento é o número de linhas e o terceiro o número de colunas, assim como a gente aprendeu lá no ensino médio ainda, né? E aí eu estou atribuindo a função matrix, com x mesmo, esses dados, né, em formato de matriz, e estou guardando isso no, na variável m1. Então, vejam aqui que foi criada aqui a variável m1. Se eu chamo essa variável m1, vai me mostrar. Então, vejam que eu tenho as 4 linhas, então está aqui as 4 linhas, e as 3 colunas, conforme eu atribuí aqui na terceira posição da minha matriz. Terceiro argumento da função é o número de colunas. Eu estou criando aqui uma outra coluna, m2, também é uma matriz, né?
Tem os dados, os mesmos dados, só que aqui o número de linhas, o número de colunas. Se vocês observarem, ele pegou esse vetor e ele preencheu por coluna, né? O 0, 0, depois o 1, depois o 2. Terminou essa coluna, passou a preencher a segunda. O 5, o 6, o 6, o 6, e aí os restantes, 9, 10, 13, 14. Então, o preenchimento padrão é por colunas. Se eu quiser alterar, eu posso utilizar aqui o argumento by room, né, por linhas, igual a true. A minha variável M2 tem os mesmos dados, só que agora eles são preenchidos por linhas. Então, veja, preenchi a primeira linha, depois a segunda, depois a terceira, assim por diante. Aqui eu estou criando uma variável, um vetor, né, chamado linha, que tem esses três valores. Então, linha recebe esses três valores. Se eu quero agrupar esse vetor em uma das minhas matrizes, no caso aqui a matriz M2, eu posso utilizar a função rbind, em que ele vai pegar a minha matriz e vai colocar as linhas embaixo dela. Então, vai juntar, né, nessa matriz M2 os valores que estão na linha. Então, vejam aqui que a M3 ficou com a mesma M2, mais essa linha aqui, que tem os valores 19, 21 e 25, que era o valor do vetor chamado linha. Aqui eu estou criando uma M4 também com os dados, o mesmo número de linhas, mesmo número de colunas, preenchida por linhas, né, by room igual a verdadeiro. E aqui eu estou usando mais um argumento nessa função chamado dinames, em que eu estou colocando os nomes nas linhas e nas colunas. Então, estou criando uma lista, né, que tem os nomes L1, L2, L3, L4 para as linhas e depois C1, C2, C3, C4. Aí eu poderia atribuir qualquer nome. Então, quando eu chamo a minha matriz M4, vejam que está ali o nome das colunas. Se vocês observarem antes, eram colchetes, né? Então vejam que tem aqui o colchete, para a primeira linha, colchete 1, vírgula, fecha colchete. Para a primeira coluna, é colchete, vírgula, 1, fecha colchete. Então, se eu não tenho a informação aqui da coluna, como não tem aqui, significa que é para todas as colunas. Então, a linha 1 é representada dessa forma. Então, quando eu chamo aqui, por exemplo, a minha matriz M5, vou criar uma matriz M5 que vai receber a matriz M4 de 1 até 3 antes da vírgula. Isso significa o quê? Que eu estou pegando só o valor das linhas. Então, da primeira até a terceira linha e não tem informação depois da vírgula, ou seja, todas as colunas. Então, está pegando as três primeiras linhas e todas as colunas da matriz M4 e está salvando numa nova matriz M5. Então, vamos ver como é que ficou. Então, vejam que ele pegou exatamente a minha matriz M4, só que só as três primeiras linhas e todas as colunas. Então, assim a gente acessa elementos da matriz, né? Colocando aqui, antes da vírgula, as linhas que eu quero, ou uma ou mais, e depois da vírgula eu vou colocar os elementos da coluna. A função dinames eu posso atribuir aqui, apagar os nomes, né? Na minha matriz M5, estou apagando os nomes. Esse nu aqui é de nulo, né? Então, vejam que a minha matriz M5, agora eu apaguei aqueles nomes. Se eu pedir a função dim com M, vai mostrar a dimensão dessa matriz. Então veja que é uma matriz três linhas por três colunas. E aí, aquelas operações de matriz, né? Determinante, inversa, multiplicação, todas essas o R tem. Determinante é det, deu menos 18. A inversa é solve, então inversa de M5 vezes deu esses valores aí. Se eu multiplicar a inversa de M5, a inversa de M5 pela própria matriz M5, uma matriz vezes a sua inversa tem que dar a matriz identidade. E a multiplicação matricial é representada por porcento vezes porcento. Então, essa é a multiplicação matricial. Então, esse símbolo aqui para multiplicação matricial. E aí vai aparecer aí na matriz identidade, é que na diagonal principal tudo é 1, né? Se eu arredondar aqui as casas decimais, eu só usei a função round aqui para mesmo multiplicação de matriz, né? M5 vezes solve M5, arredondei para zero caso decimais. Vocês vão ver aqui que é a matriz identidade aí. Tranquilo? Transposta é T de M5, então vai mostrar a transposta. Se eu quero extrair os elementos da diagonal principal, é só a função diag. Se eu quiser as margens, né, o somatório, por exemplo, aqui, eu posso utilizar a margin table. Então, aqui a matriz M5, eu quero a margem 1, ou seja, das linhas, né? Se eu quero das colunas, a margem 2, então somatórios aí dos totais das minha matriz. Um outro tipo de arquivo no
é o DataFrame, muito utilizado, né, o DataFrame. Aqui eu estou criando um vetor com nomes. Estou criando cinco nomes aqui: João, Maria, José, Pedro e Ana, e salvando isso num vetor chamado nome. Então, está aqui os nomes, entre aspas, né? Aqui estou colocando as alturas dele, em metros, depois o peso, depois a idade, sexo, se é masculino ou feminino, e agora estou pegando todos esses valores, né? Desses vetores, nome, altura, peso, identidade, sexo, e estou salvando eles num data frame. Um data frame tem a característica, né, de diferir das matrizes por ter a possibilidade de ter colunas com tipos de variáveis diferentes, né? As matrizes todas vão ser do mesmo tipo. Já o data frame tem essa possibilidade de ter altura, idade, é numérico, o nome vai ser caractere, né, sexo, caractere. E aqui eu estou dizendo, né, com esse último argumento aqui, ó, string as factor igual a verdadeiro. Ou seja, tudo que for string aqui, ele já vai transformar em fator. Então, é uma boa ferramenta aí. Então, veja que eu criei aqui esse data frame, armazenei na variável pessoas, né? Então, pessoas é um data frame, fica parecido com uma matriz, né, mas tem colunas com variáveis distintas aí. A função str é de estrutura, né? Para ver a estrutura desse data frame pessoas, eu uso essa função str, e aí ele vai me trazer um resumo, né? Está dizendo aqui, ó, é um data frame, tem cinco observações de quatro variáveis, e aí aqui ele coloca, né, porcento nome é a primeira variável, é um fator com cinco níveis, e aí mostra os primeiros elementos aqui. A segunda variável é esse cifrão altura, né, tem o nome altura, é numérico, e os primeiros valores são esses. Depois idade, depois sexo, e assim ele mostra, né, a estrutura de cada um deles. Tem alguns bancos de dados famosos aí que já estão implementados no R, né? Por exemplo, o banco de dados Iris. Eu estou armazenando aí, acho que eu estou armazenando esse banco de dados nessa variável flores. Vejam aqui que as flores, né, foi criado aqui nas variáveis de ambiente, tem uma setinha azul aqui mostrando, ó, são 150 observações de cinco variáveis. Se eu clicar aqui, ele vai abrir, né, numa janelinha aqui de inspeção, né, desse data frame aqui, que foi armazenado. Então, tá aí as flores, né, são em comprimentos de pétalas e sépalas, comprimento e largura de pétalas e sépalas dessas flores de espécie íris. Aí tem três espécies diferentes: Setosa, Versicolor e Virgínica. Depois a gente vai usar mais aí. A função dimFlores vai mostrar as dimensões, né? Aqui no str a gente já viu, né? Mas se a gente quiser consultar aqui, vai mostrar 150 linhas, 5 variáveis. Se eu pedir o str das flores, aí vai mostrar, né, cada um detalhado aí, né? A primeira, a segunda, a terceira e os primeiros valores, se é numérico, se é fator, né? O último lá é fator, três níveis aí. E agora, para a instalação de pacotes, né? Uma outra funcionalidade do R é que ele já vem com alguns pacotes, né, básicos instalados, e a gente pode complementar com outros pacotes. E a comunidade de uso do R, né, os usuários, eles costumam, né, ser muito colaborativos, e hoje a gente tem aí mais de 18 mil pacotes disponíveis lá no site, que a gente faz download lá no CRAN, né, lá tem os pacotes lá. Para instalar os pacotes, tem dois níveis, né? Primeiro a gente instala, que seria equivalente a fazer o download desse pacote, né? Depois a gente carrega esse pacote para ele ficar prontamente disponível. Aqui eu estou usando como exemplo o pacote ggplot2, que a gente vai usar mais para frente. E para instalar é install.package, aí entre parênteses aí coloca o nome do pacote, entre aspas. Para carregar o pacote, pode ser o comando library, pode ser require também. Eu utilizo mais library. E aí o nome do pacote que eu quero carregar, certo? Tem várias outras formas de instalar, por exemplo, aqui quando vem em Tools, tem aqui o primeiro elemento Install Package. Então vai procurar aqui pelo nome, por exemplo, ggplot, já vai mostrar ali, ó, já tem aqui o nome, já vai autocompletar, né? Então a gente lembra só parte do nome. Se eu subir aqui a minha janelinha aqui em pacotes, né, vai mostrar aqui se eu já tenho aquele pré-instalado, é só marcar ele que ele carrega, né? Se não está instalado, eu procuro aqui, né? Ou vem aqui em Install. Vai abrir aquela mesma janelinha lá, procuro pelo nome, né, ggplot, né, e ele vai mostrar aqui o pacote para ser instalado. Eu não vou instalar, porque eu já instalei, né? Então essa é uma forma, né? Uma outra forma é utilizar o pacote pacman. Eu gosto de utilizar ele, que ele ajuda bastante aí quando eu tenho que carregar muitos pacotes. Eu instalo o pacote pacman, e essa função aqui pergunta, ó, se eu não tenho o pacote instalado, o pacote pacman, instala ele para mim.
Se ele já está instalado, aí só carrega. Então, depois de carregado o pacote Pacman, aí eu coloco, né, essa função preload do pacote Pacman e separados por vírgula aí todos os pacotes que eu quero carregar. No caso aqui, eu quero carregar o pacote que a gente vai começar a trabalhar, que é o Tideverse, e o VisDat, que é para nós visualizar aí os bancos de dados. A gente vai ver mais para frente. Então, se vocês quiserem fazer pelo método mais simples, né, instala o package. Coloca o nome Tideverse, depois library Tideverse, depois vem no VisDat, usa install package VisDat, depois library VisDat. Então, vai deixar ele prontamente disponível. Tranquilo? Pode ser na linha de comando ou pode ser aqui também no instalar pacote, certo? Então, eu vou carregar aqui esses pacotes, instalar e carregar. O Tideverse é um pacote bastante grande, ele demora um pouquinho, depende da internet aí, do processador, enfim. E aí vamos começar a carregar os nossos bancos de dados. Os bancos de dados, se vocês observarem, né, carregaram o ambiente R conforme eu mostrei para vocês, criando projetos, né? Quando você vir aqui em Files, aqui eu já estou dentro do mini curso Tideverse, que é a minha pastinha, né? Aqui já vai estar as bases de dados, todos os arquivos que tem. Então aqui eu já tenho, né, por exemplo, o tab 1 CSV, que é o que eu quero carregar nesse primeiro momento. Então vamos carregar esse arquivo. Quem já fez o download aí no Classroom, tá em CSV aí para vocês, é só baixar. Para carregar esse pacote não, para carregar esse arquivo, né, eu posso usar a função read underline CSV2, e aí, entre parênteses, como argumento dessa função read CSV2, eu uso file.choose, abre e fecha parênteses. Essa função file.choose, ela vai permitir eu navegar, né, nas minhas pastas do computador e buscar onde é que está esse arquivo. Então, às vezes é interessante, né? Se eu não quero atribuir um caminho direto para esse arquivo, embora seja possível. E o resultado disso, né, ou seja, o arquivo, eu estou salvando nessa variável que eu chamei de tab1, tab1.csv. Muito bem, está aqui. Criou a minha variável de ambiente, tab1, 605 observações de quatro variáveis. Se eu clicar aqui, ele vai mostrar a visualização. Tem matrícula de aluno, essa matrícula aqui é fictícia, tá? Não é verdadeira. Eu alterei os dados lá para não ser a matrícula de ninguém, né? A cidade natural, que é essa pessoa, né, esse aluno, o estado de origem e o estado civil. Então tem essas quatro colunas nessa variável de 605 observações, né? Para visualizar esses dados, tem uma série de possibilidades, né? Como essa que eu mostrei, né, abrindo o visualizador aqui do. Se eu quero visualizar só os primeiros valores, eu posso utilizar a função read tab1, que é o nome da minha variável, que ele vai trazer só os primeiros valores. Read é de cabeça, né? Vai trazer só os primeiros valores, que é as seis primeiras linhas. Então, vai mostrar aqui os seis primeiros valores da matrícula, da cidade, e vejam que, como carregou com um tibble, tibble é uma espécie de data frame melhorado pelo pacote Tideverse. Então, está mostrando, é um tibble de 6 por 4, né? Aqui, nesse caso, está mostrando só 6 linhas, né? Mas tem muito mais, né? E quatro colunas, e aqui ele mostra, a primeira coluna é double, é números fracionários, né? Número real. Depois, a segunda é a cidade é caractere, o estado é caractere, o estado civil também é caractere. Eu posso colocar um N diferente de 6, né? 6 é o padrão, se quiser colocar 10 aqui, eu coloco N igual a 10. Ele vai mostrar as 10 primeiras linhas, e assim eu posso alterar, né? O tail é de cauda, né? Vai mostrar os últimos valores, então aqui está mostrando os últimos valores da minha tabela lá. Se eu quero verificar só os nomes, né? A função names vai mostrar os nomes do meu banco de dados, né? A função din vai mostrar as dimensões, assim como lá na matriz, né? A str a gente já viu, vai trazer a estrutura, né? Mostrando aqui a estrutura desse data frame, né? Desse tibble. Então está mostrando é 650 por 4. E tem a primeira variável que é nome de aluno, que é numérico, depois cidade, assim, da mesma forma que a gente viu. Tem uma outra função que faz a mesma coisa que o str, só que de uma forma um pouco mais limpa, né, mais fácil de visualizar, que é o glimpse, eu gosto de usar mais, que mostra aqui, ó, quantas linhas tem, quantas colunas tem, e aqui ele mostra, né, mais organizadinho aqui, matrícula, é double, as primeiras visualizações aqui, cidade, é caractere, estado, caractere, e estado civil também, caractere. Então, essa glimpse aqui eu prefiro utilizar ela aqui.
Se eu quero verificar se é um Tibble mesmo, Tibble é com 2B mesmo, e esse Tibble ele vai mostrar aqui que é verdadeiro. Esse pacote que nós carregamos, VisDat, ele é bastante interessante para visualização de bancos de dados. Vamos executar esse primeiro aqui para vocês ver o que que acontece. Vamos dar um zoom aqui nessa visualização. Então, ali vejam, aqui tem a matrícula, está quase tudo cinza clarinho, né? Por quê? O cinza clarinho está dizendo, ó, não tem missing, ou seja, não tem valores faltantes, está completo aqui a matrícula. Todas as linhas têm um valor de matrícula. Já o que está em cinza escuro, ele está ausente, né? O cinza escuro. Então aqui tem algumas cidades e estado, né? Numa observação, ou mais de uma, não sei, que estão sistematicamente, né? Tanto cidade quanto estado, para essa linha não tem, né? E estado civil também tem alguns valores faltantes. Então, em bancos de dados grandes é bastante interessante ver isso. É aquele caso percentual. Veja, de matrícula é zero de dados faltantes. Em cidade é 0,17%, estado também. E o estado civil já tem 1,82% de dados faltantes. E aqui na legenda ele mostra no geral, né? Dados faltantes é 0,5% e presentes é 99,5%. Então, ajuda bastante aí trabalhar com dados, ter informações de dados faltantes, né? A VisGas faz mais ou menos a mesma coisa, só que expressa o resultado de uma outra forma. Então, aqui está mostrando, além de dados faltantes, está dizendo a característica da variável, se é inteira ou caractere. Então, matrícula é numérico, né? Um número inteiro. Já a cidade, estado e estado civil são caracteres e mostra também os dados faltantes, só que aqui essa num caso percentual. Pipe é uma estrutura, né, do PyDiverse que ajuda bastante a lógica de programação, ele facilita bastante. Vamos ver o que que o Pipe faz, né? Que eu quero calcular, né, calcular a raiz quadrada da soma dos valores de 1 até 4. Então tem aqui os valores de 1 até 4, que eu salvei na variável x, né? Então esse vetor aqui x vale de 1 até 4. Eu quero calcular a raiz quadrada da soma desses valores. Então, o que eu tenho que fazer? Primeiro, somar esses valores, 1 mais 2 mais 3 mais 4, e depois tirar a raiz quadrada, que é a função SQRT. Então, sem o pipe, ficaria assim, né? Então, eu vou colocando as minhas funções, uma dentro da outra, e o R vai fazer de dentro para fora. Isso para funções pequenas, né? Poucas funções agrupadas, não tem o menor problema, né? Agora, quando a gente tem muitas funções, essa estrutura começa a ficar difícil de organizar e se perder nos parênteses, enfim, o Pipe vai tornar isso mais prático. Então, o resultado dessa função, da soma dos valores, tirando a raiz quadrada, vai ser 3,16 × 22,78. Agora, se eu vou fazer isso com o Pipe, vejam, eu vou pegar o x, o Pipe significa, ó, passa para a próxima função o resultado da anterior. O resultado dessa função x é os próprios valores de x. Vai fazer o quê? Né? A segunda função vai fazer o quê? Vai pegar o x e vai fazer o somatório. O resultado dessa segunda função, ele vai passar, né? O pipe vai passar, como o primeiro argumento da terceira função, que é a raiz quadrada. Então, com o pipe, ficaria dessa forma. Pega o valor de x, soma, depois tira a raiz quadrada. Então, fica uma sequência mais lógica, né? Isso, como eu comentei, né? Para poucas funções, né, agrupadas em sequência, não vai fazer muita diferença, né? Agora, quando são muitas funções, né, fica mais fácil de trabalhar com o Pipe, então é bastante útil. Entrando agora nas funções, né, nos pacotes disponíveis dentro do Tidyverse, talvez para manipulação de dados, o mais importante de todos, o mais utilizado, é o DeepLiR. É um pacote bastante útil. Se vocês quiserem acompanhando aí na apostila, aqui tem a parte teórica de explicação, né, contextualizando, né, isso tudo que eu estou comentando está tudo na apostila aí, né? Então o uso dessas ferramentas, né, o contexto de uso, né, então da importação de dados a gente viu aí com o readr, que é a função read underline csv, e tem outras, né, de funções para arrumar os dados. Agora a gente vai ver algumas funções como janitor, Tibble, a gente está utilizando um Magritte, é o pacote que traz esse pipe, e depois a gente vai entrar aqui nas funções de transformação, né, e manipulação de dados com DeepLiR, StringR e assim por diante. Então, essa parte mais teórica eu deixei na apostila aí para a gente conseguir avançar com mais propriedade. Então, eu vou pegar essa tabela, né, eu vou usar a primeira função, talvez a mais simples
deployar, que é a função de ordenação, de classificação, né? Que é o arrange. O arrange ele vai ter como argumento, né, qual é a variável, né, qual a coluna que eu quero utilizar como classificador, né, como ordenador, né? Então eu estou pegando aqui o meu tab1, né, que é o meu data frame, né, meu table, e eu estou ordenando. Vejam que ele está ordenado aqui de forma aleatória, né? Agora eu quero ordenar pela matrícula, né, o número da matrícula. Então eu estou dizendo aqui, ó, pega esse banco de dados. O pipe está passando para a próxima função, que é a função de ordenação, o arrange, em função da matrícula. Então, quando eu executo aqui, ele está executando aqui. Vejam que está a matrícula, né? 2020, 32.6161, 2020, 32.6175, e vai aumentando, 90, depois passa 62, assim sucessivamente. Então, está ordenado. Se eu quero a ordem decrescente, posso usar aqui dentro da função arrange a função desc, de decrescente, né? Da mesma variável. Então, aqui está da maior matrícula, que é numérica, né, para menor ordenado. E eu posso ordenar a partir de mais variáveis, não só de uma, né? Então, eu posso classificar, né, primeiro pela cidade. Então, como é caractere, vai ordenar de forma alfabética. Cidade não, o estado, né? O F da cidade. Depois, a cidade natural. E depois, de forma decrescente, da matrícula. Então, aí vai fazer a ordenação com base em três colunas, certo? Então aqui vai mostrar. Veja que aqui ele está mostrando só três, né, em função da largura aqui, mas ele está dizendo, ó, tem mais uma variável aí pro lado, que é estado civil. Se eu quero visualizar, né, isso aqui, eu posso colocar mais um pipe, e o atalho para colocar o pipe é Ctrl Shift M. E aí eu vou colocar aqui a função view, que é com V maiúsculo, um W no final, e aí quando eu executo ele já abre essa visualização aqui, vai mostrar as quatro colunas ordenadas já, né, por estado. Então veja os estados, começa com a letra A, depois estado com a letra B e assim sucessivamente, e dentro do estado, né, por exemplo, Amazonas aqui, ele ordenou pelo nome da cidade e por último em função do nome da matrícula, o número da matrícula dentro da mesma cidade que o Humaitá, por exemplo. A função select para selecionar variáveis, né, então vejam que uma outra observação que eu não comentei, vejam que essas seleções aqui, né, essas organizações, né, essas ordenações, eu não estou salvando em lugar nenhum. Se eu pegar o meu table, né, o tab1, ele continua da forma original lá. Aqui eu só estou ordenando e mostrando a visualização. Se eu quero salvar ela ou na mesma variável, tab1 vai receber o resultado dessa ordenação. Aí eu vou substituir o que tinha anteriormente por essa organização agora. Beleza? A função select é de selecionar variáveis. Função select, eu vou selecionar somente a coluna, né, a variável cidade natural. Então, eu estou pegando aqui a função tab, pegar os nomes, né? Cidade natural, cidade underline natural, o nome da variável. Estou pegando esse banco de dados e eu estou fazendo uma seleção só dessa variável. Então, vejam que vai mostrar aqui, né, a variável, né, tem 605 linhas, pegou todas as linhas só dessa coluna aqui. Então, estou fazendo um fracionamento aqui, criando um novo banco de dados, que aqui eu só estou visualizando, não estou salvando lugar nenhum, né? Posso fazer uma operação com essa variável. Posso selecionar mais de uma aqui, por exemplo, cidade e estado, né, separado por vírgula. Então, estou pegando o meu tab1 e selecionando cidade e estado, né, uma por cada uma das linhas. E assim eu vou fazendo. Além de selecionar é a cidade e o estado, eu quero ordenar pela cidade primeiro, depois pelo estado, depois pela cidade. Então vejam que agora vai ficar o nome das cidades ordenadas, né, e só dessas duas colunas. Então posso ir fracionando o meu banco de dados, né, dessa forma. Tem algumas funções auxiliares, né, por exemplo, se eu quero selecionar variáveis que começam com um determinado nome, né. Às vezes eu tenho muitas variáveis que elas têm o início do nome das variáveis em comum. Então, eu quero selecionar todas as variáveis que começa com cidade. Aqui só tem cidade mesmo, né? Mas se tivesse mais de uma, ela ia selecionar todas com essa função starts with. Vai pegar aqui todas que começam com essa palavra cidade, né? Então, aqui vai pegar só uma no caso. Da mesma forma, ends with vai mostrar todas que terminam com cidade, né? Então, vai ter só uma também, que é o F cidade, né? As que contém, né, no nome, seja na posição, no início, no fim, qualquer local,
que contém no nome essa expressão que está entre aspas, é cidade. Então, vai mostrar tanto cidade underline natural, quanto o F underline cidade. Vai pegar as duas, porque as duas têm esses caracteres aqui, cidade. O operador menos pode ser utilizado, então eu quero selecionar todas as variáveis do tab 1, menos a variável estado civil. Então, eu quero só as demais variáveis. Então, aqui pegou só essas três variáveis, né? Matrícula, cidade natural, UF cidade. Não pegou o estado civil. E aqui uma outra forma, né? Agrupando, né, o menos com o start with. Então, eu quero pegar todas as variáveis, menos as que começam com cidade. Tranquilo? Nesse caso, não tem muitas variáveis, né? Só para demonstrar aí a função mesmo. A função filter, né, se a select seleciona colunas, a função filter ela vai selecionar de uma determinada coluna, vai selecionar em função de algum critério contido nas linhas, né, como informação. Então, aqui eu estou filtrando, né, dentro dessa tab 1, estou filtrando se a cidade natural for igual, aí tem que usar o igual, entre aspas, Gurupi. Então, estou pegando todas as informações daquela base de dados que são da cidade natural de Gurupi. Então, já pegou aqui, né, 147 linhas, a cidade natural é igual a Gurupi. E aí está pegando todas as colunas, né, para essas informações. Então, faz um filtro aí, realmente, nas linhas. Eu posso utilizar mais de um filtro, né? Cidade Gurupi e que o estado civil seja solteiro ou solteira. Então, vou pegar a tab 1, vou filtrar aonde a cidade é Gurupi e aonde o estado civil é solteiro. Então, pegou aqui 123. Cidade natural igual Gurupi, estado civil solteiro e que a matrícula seja maior ou igual a esse valor aqui, né? Que a matrícula é um número bastante grande aqui. E aí eu vou selecionar, né? Vejam que tem um pipe aqui, depois do filter, eu estou agrupando o filter com a select. Eu não quero todas as colunas, eu quero selecionar só a coluna da matrícula das pessoas que são de Gurupi, solteira e com matrícula maior que esse valor. Então vejam que cabe um aqui, vou trazer aqui 11 valores, né? Então são esses 10 aí, só tem mais uma matrícula aí que atende a essa característica. Então são poucos os elementos dessa tabela aí. Eu posso filtrar de acordo com mais de uma característica, né? Que a cidade natural seja igual a Porto Nacional ou Palmas. Então eu tenho que utilizar esse operador aqui, porcentagem em porcentagem. Esse operador aqui está informando que eu vou colocar na cidade natural aqui. É esse vetor aqui de possibilidades, né? Porto Nacional e Palmas. Então, vai pegar na base de dados todos que a cidade natural é ou Porto Nacional ou Palmas. Então, pegou aqui 18 elementos aqui, 18 valores, ou é de Porto Nacional ou é de Palmas, a naturalidade. E aqui eu posso utilizar esse filtro aqui com o operador aqui, exclamação, que é negação também. Então, todos que essa condição aqui for falso. Então, ou seja, em que o estado não for Tocantins nem Goiás. Então, vai pegar todos. Esse aqui é o operador de negação. Então, vai filtrar todos que não são nem do Goiás nem do Tocantins. Então, vai pegar todos os demais aí. Uma outra função auxiliar bastante útil dentro dos filtros é o start detect, o str detect. Ele vai detectar se tem a palavra, por exemplo, Tocantins, em qualquer nome da cidade, seja no início, no fim ou. Nós temos várias cidades que têm Tocantins no nome. Então, aqui eu quero str detect. Vai detectar se no nome da cidade natural tiver Tocantins, ele vai filtrar. Então, verifiquem que vai pegar aqui Paraíso do Tocantins, Aliança do Tocantins, Dois Irmãos do Tocantins, Miracema do Tocantins e assim todas as cidades que tiver Tocantins no nome vai selecionar. Vamos carregar então mais alguns bancos de dados para nós juntar banco de dados. Uma outra função dentro da análise de dados bastante útil, né? Juntar bancos de dados, muitas vezes a gente tem informações e relatórios diferentes dispersos, né? A gente precisa agrupar de acordo com algum critério, né? Muitas vezes isso é um trabalho que às vezes dificulta e no R a gente tem algumas ferramentas aí para juntar a base de dados. Então vamos carregar mais esse arquivo que eu chamei de tab 2 e o tab 3. Eles estão em TXT, né? E a função no R para carregar dentro do Tideverse, como o pacote readr, é o read.tsv, separado por tabulação. Então eu vou abrir aquele tab 2, file chooser para mim buscar ele aonde ele estiver, na minha árvore de diretórios aqui. Então o tab 2 está aqui, .txt, abriu.
Então, está dizendo aqui que carregou, né? Tem 605 linhas, 5 colunas. As colunas são essas aqui, dá algumas mensagens aqui. Eu já uso de imediato o Glimpse Tab 2 aqui para verificar. Aqui é 605 linhas, 5 colunas. E matrícula, que é double. Sexo, que é caractere. Data de nascimento, caractere. Olha aí, ó, problema. Data de nascimento tem que ser como data, não como caractere. Então, tem que ajustar. Forma de ingresso, caractere. Tranquilo, e forma de evasão também, caractere. Então, só a data aí que a gente tem que dar um ajustado. Eu vou carregar o Tab 3 já de imediato também, para nós utilizar aqui o Tab 3 e carregar esses três junto, Tab 3.txt. Carregou, 528 linhas, 7 colunas. Já vou aplicar o Glimpse aqui para dar uma olhada. Está aqui, matrícula, double, tranquilo, beleza. Ano de ingresso, double, é só o ano, né? Período de ingresso, caractere. Evasão é o ano, double. Período de evasão, caractere, da mesma forma, etnia, se é branco, pardo, e etnia, caractere, e coeficiente de rendimento acadêmico, né? Era para ser double, só que está como caractere, então, problema. Tem que ajustar, então, no tab 2 a data, que não está correta, e no tab 3 o coeficiente, que essa vírgula aqui não é o separador correto, então temos que ajustar ela. O vis-mis e o vis, essa função do visdat, né, do pacote visdat é bastante útil, né? Vamos aplicar ela aí para ver os NAs, né? Então é bastante útil essa função de visualização. Então vejam que esse tab 2 aqui é 100% presente, né? Então não tem nenhum dado faltante aqui, isso é muito bom, né? É difícil encontrar o banco de dados. Não sei se os dados são tão coerentes, né? Mas vamos, pelo menos não tem NA, um problema menos. E o vis-mis do tab 3. Aí a gente vai se fartar aí com vários NAs no ano de evasão e período de evasão. Mas tem uma certa lógica, né? Por quê? Porque o aluno que ainda está matriculado, ele não evadiu, né? Está matriculado, está cursando, né? Tá, não tem período de evasão nem ano de evasão, ele está em branco, né? Então, tem dados faltantes aí, mostra aí no geral 6%, né, do banco de dados, a vírgula, né? Então, eu estou usando aqui a função do pacote do WIDR também. A função parse number, que essa função parse number, ela está indicando aqui, né, o separador decimal, né, para usar o separador decimal, localizar, né, a vírgula como separador decimal. Então, eu estou pegando a coluna do banco de dados tab 3, que é esse aqui, né, tab 3, pegando essa coluna aqui do coeficiente, que eu indico isso para o R separando o nome do banco de dados com esse sinal de dinheiro aqui, né, cifrão, o nome da variável, que é coeficiente. Então, a gente viu aqui essa coeficiente com letra maiúscula. E aí ele vai pegar exclusivamente essa coluna e vai aplicar essa função parse number nessa coluna. Vai localizar como separador decimal a vírgula. Então, eu estou informando para ele ajustar. E aí ele vai salvar, né, esse sinal de atribuição na mesma coluna. Na mesma coluna. Então, só vai substituir. E aí, quando eu peço o glimpse tab 3 de novo, né? Vai mostrar aqui, ó, coeficiente agora é double, 3.84, 4.63, 6.13 e assim por diante. E aí, quando eu peço o sumário do coeficiente, né, tab 3, cifrão, coeficiente, aí ele vai me mostrar um resumo. O menor valor é zero, por óbvio, né? E o maior valor, 9.3. Então, o princípio está correto, né? Não posso ter um coeficiente de rendimento acadêmico maior que 10, né? Se tiver, é porque tem algum erro no banco de dados. E aí, aqui eu tenho no primeiro quartil, a mediana, a média e terceiro quartil. Você pode observar aí que o desempenho desses alunos selecionados aí nessa não são lá muito bom, não, né? Abaixo de 5 na média, né? Aqui para ajustar, para juntar os bancos de dados, né, com as funções join, o R tem, o tidyverse, né, tem diversas funções join, que são de agrupamento, né? Aqui eu vou agrupar usando a função left join, ou seja, vai pegar a primeiro banco de dados e vai verificar tudo que coincide com esse argumento aqui, que é o by, né? O identificador que ele está utilizando, né? Então, se o identificador do segundo banco de dados, né, o que está na direita, né, tiver correspondente no da esquerda, ele vai agrupar. Se não tiver, né, ele vai trazer só essas informações que atende a isso. Então, o left join vai manter todos do tab 1, né, o que está na esquerda, primeiro banco de dados, e os que tiver o correspondente de matrícula no tab 2. Então,
Se vocês observarem aqui o tab 1, vamos abrir ele aqui. Então tem a matrícula. O tab 2 também tem a matrícula. Se corresponder o tab 1, né, se essa matrícula aqui tiver a matrícula no tab 2, ele vai trazer essas outras informações: sexo, data de nascimento, forma de ingresso e assim sucessivamente. Beleza? Então, dessa forma aqui. Tem o da esquerda, da direita, tem o full join, que vai trazer todos, né? Então, aqui eu achei interessante usar essa aqui. Então, para explorar os argumentos de uma variável que eu acabei esquecendo de falar, eu posso pedir ajuda da função, né? No RStudio é bem fácil, né? Eu posiciono em qualquer posição do nome da função que eu quero pedir ajuda e aperto F1. Se você posicionar aqui o mouse e deixar ele parado, vai abrir essa janelinha ali com um resuminho ali, né? Left join, valor de x, valor de y, by igual, aí tem que botar o argumento. E aí, quando eu apertei F1 aqui no help, ele vai abrir aqui o método de ajuda. Né? Eu maximizei aqui, ele vai trazer aqui, ó. Tem o inner join, tem o left join, o right join, o full join, vários joins aí. E aí tem os argumentos, as descrições aqui, né, de que é cada um, enfim, tem várias possibilidades aí. E o mais interessante são os exemplos, né? Que os exemplos são bem detalhados, né? São de execução plena, né? Você só copia, cola no R e ele executa e você vê o que que está acontecendo, né? E vê a descrição. Então aqui está criando dois bancos de dados, né? E depois está fazendo aqui um left join, usando o pipe também, como a gente está fazendo. Então tem vários exemplos aí. Todas as funções do R. Por exemplo, Glimpse, né, tem também, aperta F1, ele vai mostrar que tem três pacotes, qual que eu quero ver, esse aqui, né? Então, vai abrir a função aí. Então, vou executar esse left join, vou agrupar tab 1 e tab 2 pela matrícula do aluno, que os dois estão com o mesmo nome, né? MTR, underline aluno, maiúsculo, no outro MTR, underline aluno, maiúsculo também. Então, o nome é um só, né? Não tem problema com o nome. E aí, eu vou salvar isso numa variável que eu chamei de base, que vai ser um outro banco de dados, né? E aí, executei o agrupamento, vejam que aqui a base foi criada, né? 605 observações de 8 variáveis. Se eu abrir ela aqui, né, vai mostrar aqui, é que eu fechar as outras aqui, né? Então, tem aqui a matrícula, cidade, estado civil, aí vem as informações do tab 2, sexo, data de nascimento, forma de ingresso, forma de evasão. Então, juntei, né, o tab 1, tab 2, tudo na mesma base. E aí eu peço um glimpse da base, né, para ver o que deu, se veio certinho e tal. Os nomes da base, eu quero verificar que tá os oito nomes, nome da tab 3, tá, esses aqui. Agora eu vou juntar a base, que já tem o tab 1 e o tab 2 junto, com a tab 3. Então, eu vou fazer mais um left join da base com a tab 3. Só que agora, na tab 3, vejam que a matrícula na base é matri MTR underline aluno. Na tab 3 é matrícula diferente o nome, né? Então eu tenho que colocar aqui como by, né, o argumento de identificação, né, que tem que encontrar. Vai dizer, ó, no primeiro, na base é MTR underline aluno. E isso equivale, né, é igual à coluna, né, a variável na tab 3 chamada matrícula. Então, dessa forma, eu vou salvar na mesma variável base. Então vai sobrepor a base anterior. E agora, quando eu peço o glimpse da base, vai ter lá as 14 colunas, né? 605 linhas. E aí, com matrícula, cidade, enfim, todas as informações, e até o coeficiente, etnia, ano de evasão. Então, está toda a base completa aí, com os três bancos de dados juntos aí. E aí, eu posso usar a função vsmis, vsguess, para visualizar, né, a nossa base de dados. Tem muitos valores aqui, ano de ingresso, por exemplo, tem alguns dados faltantes, período de ingresso também. Então é uma base de dados que não está completa, e tem coeficiente de rendimento que não tem, aluno de primeiro semestre, por exemplo, não tem, etnia, tem alguns que não declararam também, não tem, período de evasão, aqueles que não concluíram ainda, né. E o VSGuess é um pouco mais completo, né, que ele traz essa visualização, o tipo de caractere, né, o azulzinho aqui é inteiro, que é a matrícula. Depois o laranja é caractere, então essas outras aqui. O NA é o cinza, né? E o double é o verdinho, que é o coeficiente. O pacote janitor, ele é bastante útil para limpar o nome das variáveis. Eu particularmente não gosto de trabalhar com nomes maiúsculos, né? E esse pacote, ele
traz uma série de funções aí, e para carregar ele já tem instalado, né? Eu vou só carregar Library Janitor. Eu estou criando uma variável nomes, que vai pegar a base e vai aplicar a função cleanNames, que é desse pacote aqui. O que que essa função cleanNames faz? Ela faz uma limpeza, né? Coloca tudo em nome minúsculo, enfim, tem várias funções aí. E aí eu vou colocar esses nomes aqui, né, como argumento aqui. Então, vou ver os nomes aqui, a variável nomes, tem todos os nomes em letras minúsculas, né? E aí, agora eu vou atribuir essa variável nomes, limpos, né, pela função cleanNames, na minha base, como names da minha base. Então, a função names vai atribuir nessa base, né, que os names dela, os nomes dela são o que está contido nessa variável nomes, que eu utilizei aqui a função cleanNames para isso. Então, vejam que agora eu atribuí os nomes, e aí os nomes ficaram mais bonitos, né? Aqui ficou MTR, tudo minúsculo, né? Tudo sem acento, tudo mais fácil aí de trabalhar. Para ajustar aquela data que não está em formato de data, né? Data de nascimento, ela está como caractere. Eu vou usar o pacote lubridate, que tem uma série de funções aqui dentro desse pacote que trabalham com data, né? Fazer diferença entre datas, mudar formato de data é bastante interessante. Então aqui eu estou armazenando na mesma base, né? Na base, na coluna data de nascimento, né? DT underline nascimento. Estou dizendo que isso aqui é uma data, então o tipo de variável, né? Não é numérico, nem caractere, nem lógico, é do tipo data, né? Tem os tibos têm um tipo especial de data. E aí, estou pegando essa coluna e estou dizendo, ó, é no formato de dia, mês e ano. Opa, Ctrl Z. Então, vejam que eu estou verificando aqui, ó, que o primeiro é dia, depois vem o mês, depois o ano. Estou dizendo que está nesse formato. Então, %D barra %M barra %Y, que é esse formato de data. Então, vejam que agora, quando eu peço glimpse da base, eu venho aqui em data de nascimento. Já mudou o formato, que é date, e aí ele vai carregar num formato, né, padrão de data, 1989, mês 10 e dia 8, e assim sucessivamente. Tranquilo? Então ficou no formato data, possibilitando fazer operações, né, com datas aí. Então esse pacote aqui, eu estou mostrando uma das funções, né, mais elementares, mas se vocês explorarem o pacote aí, pedir ajuda do pacote e tal, explorar, vocês vão ver que tem muita possibilidade de trabalhar com datas, assim como o Lubridate tem para trabalhar com textos, assim como o Janitor tem diversas funções para trabalhar com caracteres, com textos, né? Então, bastante interessante. Estou mostrando só de forma geral aí para vocês saberem que existem essas funções, né? Estou criando uma coluna idade, né? Já estou fazendo uma operação com essa coluna data, né? Então, se eu tenho a data de nascimento, eu faço a data de nascimento, a diferença em relação ao dia de hoje, eu tenho a idade, né? Então, aqui eu estou pegando, ó, a função ymd desse mesmo pacote lubridate, dessa coluna, né, da base, que é a data de nascimento, e eu estou fazendo a diferença, né, do dia de hoje, today. Então, do dia de hoje, e aí estou dividindo aí pelo dias do ano, né, e aí estou armazenando isso na minha variável chamada idade. Então, está aqui a idade criada. Agora eu vou atribuir essa idade na minha base. Como que eu faço isso? Eu vou utilizar a função mutate, que a gente já vai ver com mais detalhes aqui na sequência, né? Então, eu estou pegando a base. A função mutate é para modificar ou criar colunas. Nesse caso aqui, eu estou modificando, né, a mesma variável, modificando, eu estou criando uma nova variável, que eu vou chamar de idade, nome minúsculo também, que vai ter aqui o resultado dessa idade que eu criei aqui, arredondado para uma casa decimal, a função round. Então, pega a base, né, vai pegar a base, vai criar uma nova variável chamada idade, que é essa aqui, esse vetor que eu criei, né, fazendo a diferença da data de nascimento em relação ao dia de hoje. E aí, estou salvando, né, isso tudo na base de novo. Então, vejam que agora, quando eu peço o glimpse, a minha última variável, que era o coeficiente, agora eu tenho mais uma, que é a idade, que é double também. Eu deixei aqui o ano, a idade, como sendo um valor não inteiro, né? Como um valor fracionário, 32,1 anos, né? Então, esse aqui é uma fração de ano, né? Então, poderia, né, usar um outro tipo de arredondamento, né, para arredondar para menos, né? Ou seja,
Eu acho que é o outras funções de arredondamento, vamos pedir ajuda aqui para nós ver. Poderia fazer aqui sailing, essa aqui, eu acho que é essa aqui que arredonda para o valor menor, né? Então a gente vai conseguir, tem que dar uma explorada aí, se não me engano, é isso mesmo. Ou trunk, ou floor, tem que ver qual que é. Mas poderia usar, explorando aí, criar, né, variabilidade só para o valor inteiro, né? Ou seja, se é 32,7, vai ficar 32, porque ainda não fez 38. No caso aqui, eu deixei como fracionário mesmo. Muito bem. A função mutate, como nós comentamos, ela modifica ou cria variáveis. Então, eu posso modificar uma ou criar uma outra variável, como a gente criou aí a variabilidade. Aqui eu estou usando o mutate para tornar o coeficiente de rendimento acadêmico, né? Esse coeficiente aqui que está de 0 a 10, digamos que eu quisesse transformar ele de 0 a 100, né? Percentual, né? Então, bastaria multiplicar por 10, né? Operação fácil aqui, né? Então, estou pegando a base, né, com o pipe, né? Estou passando a base como argumento para a próxima função e estou aplicando o mutate, que eu estou criando uma nova variável, que na verdade já existe, né? Coeficiente, então ela vai sobrepor e que vai ser o mesmo coeficiente vezes 10. Então, quando eu aplico aqui, né? E aí, se eu pedir para visualizar, Ctrl Shift M, view, e aí vai mostrar aqui o nosso coeficiente. Agora ele está multiplicado por 10, então a variação vai ficar de 0 a 100. Tranquilo? Vejam que eu não salvei nada, né? Eu só peguei a base e criei um novo banco de dados, só mostrei ele, e agora eu já fechei, né? Mas eu não salvei, né? Então, se eu pegar a base original, ela continua valendo aqui a base, né, o coeficiente lá está de 0 a 10. Tranquilo? Opa. Aqui, o coeficiente. Ah, um detalhe, se eu clico aqui, né, no coeficiente, ele ordena já em função do coeficiente. De 0 até 9,33, o melhor coeficiente. Só ordena na visualização, ele não salva também. Aqui eu estou criando novas colunas indicando o nome do curso, né? Aqui não tem o nome do curso, então eu estou criando uma nova variável, chamei de curso, em que vai receber curso A do campus tal. Então são todos os alunos do mesmo curso. Então só vou adicionar essa coluna, porque se eu for juntar essa base com outras bases de outros cursos, vai ter informação de curso. Então eu estou pegando a base, passando com o pipe para a função mutate, que vai criar uma variável, uma coluna, né? Uma variável curso, que vai ter essa informação aqui, entre aspas, curso A do campus tal. Então estou pegando a base, agora uma outra função bastante interessante, que é a função de resumos, né, de sumários, de cálculos estatísticos, né, de sumarização. Então, aqui eu estou pegando a minha base, tem essas 16 variáveis, né, e estou calculando a média, né, estou fazendo sumário, né, o resumo, criando uma variável chamada média, que vai ter a média do coeficiente de rendimento acadêmico, né, excluindo aqui os valores de NA, NA.RM igual a T, de TRUE. Está dizendo que eu estou ignorando, né, esses valores, estou calculando a média só dos valores que tem. Então, veja, a média no geral é 4,09. Além da média, eu posso calcular outras medidas, né, dentro da função summarize. Então, vou calcular aqui a média, que é o que a gente fez, que tem a função mean, calcula a média. Estou calculando a mediana, com a função median, do coeficiente também, ignorando os NA. Calculando o desvio padrão, com a função SD, do coeficiente também, ignorando o NA. E aqui a função N abre e fecha, ela conta quantos valores tem. Então, estou criando uma coluna N. Então, vai ser uma tabela aqui com quatro colunas, né? A média, a mediana, o padrão e o número de elementos que tem. Então, vejam, a média é 4,09, mediana 4,05, desvio padrão 2,43, tem 605 valores aí. Aqui eu estou fazendo também um sumário da base, média, desvio padrão do coeficiente de rendimento acadêmico e média e desvio padrão da idade. Então, média da idade, desvio padrão da idade. Então, a função mean na variável coeficiente e a função SD na variável coeficiente. Depois, a função mean na variável idade e a função SD na variável idade. Então, vai calcular. E a última coluna vai ser contar quantos elementos tem. Então, estou criando uma outra tabela aqui, né, que aqui na visualização apareceu só três, mas é para ter mais um. Aqui vai estar, que eu aumentei muita letra aqui para aparecer, não aparece todos. Agora apareceu.
Média do coeficiente, dizia o padrão do coeficiente. Média da idade, dizia o padrão da idade. Média da idade deu 27, idade até elevada, e 605 valores. Então, aqui eu estou criando um agrupamento com a função group by. Então, eu posso agrupar, né, de acordo com alguma característica, né? Como a gente tem várias variáveis qualitativas, né, como estado civil, né, eu posso agrupar aqui. Não, eu quero separar, né, minhas estatísticas por uma determinada categoria, né, para cada um dos elementos. Então, aqui eu estou agrupando, primeiramente, né, essa base, estou agrupando em função do estado civil e depois eu estou calculando as estatísticas. Então, para cada um dos estados civil, vai ter a média do coeficiente de rendimento acadêmico, calculado com a função minha do coeficiente. Vou dizer o padrão do coeficiente para cada um deles, dos tipos, né, de estado civil. Dizer o padrão e contando quantos tem. Casados tem em média tanto, deixa eu rodar de novo, puxar mais para cá aqui para aparecer todas as variáveis. Casado, casada, a média 4,06, dizia o padrão 2,56, tinha 37. O que mais tem aqui são solteiros, a média 4,10, dizia o padrão 2,43. E assim outros tipos, né? NA tinha 11. E assim a gente pode fazendo agrupamento, né, por outros tipos, né? Aqui eu estou fazendo um agrupamento pelo estado civil, calculando média, desvio padrão, e aqui eu estou calculando coeficiente de variação. Vejam, o R não tem a função assim, não que eu conheça, né, de desvio padrão, de coeficiente de variação, mas basta dividir o desvio padrão pela média, multiplicar por 100. Então veja que na mesma operação aqui de sumarização, né, eu estou criando a variável média CRA e a desvio padrão CRA, e já na próxima linha eu estou usando essas variáveis para fazer cálculos, né? Então eu estou pegando o desvio padrão, dividindo pela média, vezes 100, atribuindo numa outra variável, CV, underline CRV, e calculando aqui o quantidade de indivíduos que tem. Então vejam que eu tenho agora estado civil, né, que eu agrupei, média, desvio padrão, coeficiente, média, desvio padrão, coeficiente de variação e o N, né? Então vejam, o coeficiente de variação varia bastante aqui para essa categoria solteiro, né, que é o que mais tem alunos aí. Aqui eu estou agrupando por etnia, né, mesma lógica, etnia, e fazendo cálculo de média, desvio padrão e N. Tem vários tipos de etnia. Aqui eu estou agrupando por forma de ingresso, fazendo a mesma coisa, né, só para demonstrar. Só que aqui eu estou pegando média e o valor máximo. Então, aqui está mostrando umas mensagens aqui que tem muitos NAs, né, não conseguiu calcular o valor médio e tal. Então, vejam que é fácil de resumir e calcular a estatística. Aquelas outras funções que a gente viu, né, além da group by, né, a gente pode usar aquelas outras, por exemplo, o filter. Então, eu quero agrupar do ano de ingresso seja igual a 2018, a forma de evasão seja igual a vinculada, ou seja, os que entraram em 2018, que ainda estão no curso, né, estão como vinculado. Quero separar, ou seja, agrupar pelo sexo, e aí eu quero calcular as estatísticas, né, usando a summarize, média, desvio padrão e quantidade de indivíduos. Então vejo que agora eu estou fazendo uso de várias funções, ó, filtro, agrupamento e a sumarização. E olha só, por sexo, aqui eu estou tendo média, desvio padrão e número de indivíduos que atendem a essa condição, ingresso em 2018 e que ainda esteja vinculado. Então, tem esses 14 meninas e 8 meninos aí. E uma vantagem do pipe, né, dessa forma de estruturar o código, é que, digamos que eu não quisesse mais agrupar, né, em vez, eu quero uma função, é só comentar a linha aqui do group by, que ele já vai passar direto aqui do filtro para o summarize. Então, eu quero agora a informação geral, né, independente do sexo. Então, eu só comentei aqui, se eu quero voltar, tiro o comentário e executo novamente. Então, essa ideia de usar o pipe para estruturar o código é bastante interessante, porque se eu fosse fazer isso uma função dentro da outra, seria bastante complexo de fazer, né, essa alteração de forma prática. A função across é para aplicar uma determinada operação a diversas colunas, né? Isso é muito comum, né, a gente querer aplicar aqui em diversas colunas. Então, aqui eu estou pegando a base, agrupando pelo estado civil, e dentro da função summarize eu vou usar a função across. Então, eu vou permitir aqui utilizar para diversas colunas, que aqui eu selecionei duas, idade e coeficiente. Aqui a função que eu quero aplicar nessas colunas, e aqui eu estou informando que o NA é para considerar, né, true. Então, vejam aqui, agrupou pelo estado civil. Para as duas variáveis, né, a
duas colunas, né, idade e coeficiente, ele está aplicando aqui, calculando a média. Tranquilo? Então, essa função across aqui é bastante útil, especialmente quando a gente tem muitas variáveis que a gente quer calcular alguma estatística. Então, a gente coloca ela dentro, esse across dentro do Summarize. Se eu quero contar os números distintos, né, da função across aqui com N distinct, ela vai contar aqui quantos tem, né, quantas matrículas diferentes, quantas cidades diferentes, enfim, quantas UF diferente. Aqui, se eu puxar aqui para cá, né, vai contar para todas as variáveis aqui, né? Estado civil tem 7, sexo tem 2, data de nascimento e tal. Então, essa função ndistinct vai mostrar quantos valores distintos tem em cada uma das variáveis. A função caseWhen também é uma função bastante interessante, que é função de condição, né, de condicionante. Então, estou pegando a base, estou usando a função mutate para criar uma nova variável, que eu estou criando uma nova variável chamada conceito, né? E aí, dentro dessa variável, eu estou usando a caseWhen. A caseWhen vai dizer, ó, se atender essa condição, vai atribuir um determinado valor, né? Então, se o coeficiente for menor do que 5, o valor atribuído será a letra D. Então, o conceito D, né? Se não atendeu a esse primeiro critério, ele vai testar o próximo, né? Então, se o coeficiente for menor do que 7, ele vai atribuir nota C. Se o coeficiente for menor do que 9, né, se não atendeu nenhuma das anteriores, né, ele vai atribuir nota B. E caso contrário, né, se o conceito for menor que 10, vai atribuir o conceito A. E aí eu estou só pedindo para visualizar aqui, não estou salvando lugar nenhum. Né, vai mostrar aqui a minha base. Lá no final vai criar uma coluna conceito, né, que esse primeiro aluno teve, coeficiente dele é 3,05, então conceito D. Se eu pegar um aluno melhorzinho aqui, é 8,47, ficou com conceito B. E assim sucessivamente, né? Então, eu posso salvar isso numa nova variável e tal. A função where também é bastante útil, né? Vou usar dentro do select, né? Então, se eu quero selecionar todas as colunas que são numéricas, né? Então, where é quando is.numeric, se atender essa condição, ele vai selecionar. Então, aqui pegou todas as colunas que são numéricas: matrícula, ano de ingresso, ano de evasão, coeficiente. Se eu puxar mais para cá, ainda vai ter a idade, né? Então, a função where. A função relocate é para reposicionar as colunas. Isso eu posso fazer com essa função, a própria função select, né? Quando eu vou selecionando, ela vai colocando na posição da seleção, né? Mas a relocate é quando eu quero usar todas, né? Quero ordenar algumas, e tem vários outros argumentos dentro dessa função também. Então, eu estou pedindo para botar primeiro o curso, depois a matrícula, depois data de nascimento. Então, estou pegando a base, usando a função relocate, e aí eu estou colocando, né, separados por vírgula, a sequência das variáveis que eu quero. As que eu não utilizei aqui, ela vai manter a sequência, né, depois dessa sequência aqui. Estou pegando a base aqui, pedindo para visualizar. Aqui a minha base. Se eu aumentar aqui, vai curso, matrícula, data de nascimento, idade, aquela sequência que eu coloquei lá. As que não foram utilizadas, vai ficar na sequência anterior, posterior àquelas que foram pedidas aí para colocar na sequência. Função slice também, interessante, né? A função slice. Se eu pegar aqui a base slice 1, ela vai pegar só a primeira 1, primeira fatia, né? Então, a primeira informação aqui, a slice, primeira linha da base, né? Então, ela seleciona em função da posição aqui, né? Então, aqui eu estou pegando a base, agrupando por sexo, fazendo o slice head, ou seja, os primeiros, né, valores, um n igual a 5, ou seja, os primeiros 5 valores. E aí, estou visualizando. Como eu agrupei por sexo, ele vai pegar para o sexo feminino os 5 primeiros que estão na base, e depois para o sexo masculino os 5 primeiros que estão na base, certo? Do jeito que está na base. Se eu quiser ordenar, eu tenho que fazer uma função de ordenação. Então, aqui eu estou agrupando por sexo, e eu estou usando, em vez da slice red, que vai pegar os primeiros de cima, eu estou usando o slice max, vai pegar os maiores da variável coeficiente, os 5 maiores. E aí estou pedindo para visualizar. Então vejam que aqui ele pegou os 5 maiores do sexo feminino, cinco, os coeficientes, né, maiores do sexo feminino, que está aqui, ó, 9,33, 8,84 e assim por diante, depois do sexo masculino. É o maior, 9,15, 9,15, 9,14, 8,90 e 8,47. A função, algumas funções do pacote tidyr, a função do, essas que nós vimos anteriormente, a maioria do deployr,
Agora, as funções do pacote tidyr. Uma das funções bastante interessante é a separate, que ela separa colunas que têm mais de uma informação na mesma coluna. Como é uma coluna que nós utilizamos, que nós criamos, na verdade, né, que tem mais de uma informação, né? Lembra que a variável curso, que eu coloquei curso A traço campus, tem duas informações, né, o curso e o campus, né? Então, eu poderia imaginar em colocar em variáveis separadas, né? Então, eu posso utilizar a função separate para essa finalidade. Então, eu estou pegando a coluna curso, né, peguei a base, vou usar a função separate e vou pegar a coluna curso, em que eu vou separar, né, como novas duas variáveis, curso uma e campus a outra, e o separador vai ser esse traço, né, que se nós olharmos lá na base, né, justamente é o que separa o curso do campus, é esse traço. Então, o separador é esse marcador aqui que tem lá na nossa base. E aí, estou pedindo para visualizar. Então, quando eu visualizo aqui, a minha nova base criada, né, ela vai ter lá no, uma coluna curso e outra coluna campus. E vejam que a variável anterior, né, ela foi omitida. Então, já ficou só essas duas aqui. A função unit vai fazer o contrário, né? Vou pegar a minha base e vou unir duas informações numa coluna só, né? Tem duas colunas que eu vou juntar tudo na mesma. Então, aqui eu estou pegando o ano, estou criando uma coluna ano período que vai juntar o ano de ingresso com o período de ingresso. Se eu pegar lá na base, essas informações elas estão em colunas separadas, né? Então, aqui eu tenho o ano de ingresso, 2019, e na outra, o semestre de ingresso. Se eu quisesse colocar tudo na mesma coluna, eu poderia juntar aqui 2019, por exemplo, traço segundo semestre, né? Então, eu posso fazer isso, né? Estou dizendo que o separador vai ser esse tracinho. Estou pegando ano de ingresso, juntando com período de ingresso, né, dessa coluna aqui, vai criar essa nova coluna, né, ano per ingresso. E aí o separador vai ser esse, e na sequência eu estou fazendo uma outra união. Aí é o ano, né, o período de evasão, ano período de evasão, ano per evasão, que vai pegar o ano de evasão e o período de evasão. Segue a mesma lógica, né? E aí o separador vai ser o mesmo. E aí depois estou pedindo para visualizar, que não estou salvando em lugar nenhum. E vamos ver como que ficou a nossa base. Agora, aquela coluna que eu tinha lá, ano de evasão, período de evasão, tenho ano per ingresso, e vai ter o ano de ingresso e o período de ingresso. Ano per evasão vai ter o ano de evasão e o período de evasão, agrupada na mesma, e as outras foram omitidas, né? Dessa forma, a gente pode fazer utilização dessas funções aí para trabalhar com o nosso banco de dados. Para não ficar só no mesmo banco de dados, né, vamos mudar um pouco aí para um banco de dados das flores, para ver as funções de pivotagem, né? Pivot longer e pivot wider, essa variável flores, né? Tem cinco colunas e nós temos aqui comprimento e largura das sépalas, comprimento e largura das pétalas e a espécie, né? Agora, digamos que eu quisesse ter essas informações, né, de medidas, tudo numa coluna só, né? E a informação numa outra coluna, se é pétala ou sépala, e na outra medida. Então, eu poderia, né, fazer esse uso dessas funções. Então, vamos ver como ficaria. Então, estou criando primeiro um marcador, né, para nós poder visualizar isso. Eu estou nesse banco de dados flores, eu estou usando a função rowEditColumn, que eu estou transformando aquele marcador de linhas lá como sendo uma coluna também do meu banco de dados, e estou dando o nome de planta. Então, vamos ver como é que fica essas flores, né? Então, eu criei, né, esse marcador que estava aqui, eu criei uma coluna com ele, né, de 1 até 150, né? Então, vai ser a planta 1, a planta 2, a planta 3. Então, na planta 1 tinha esse comprimento, essa largura de sépalas, de pétalas, e é dessa espécie. Só para a gente conseguir visualizar, vocês já vão entender. E aí, eu estou pegando essa base de dados flores e estou renomeando elas, usando a função rename, comp sépala, de comprimento de sépala, larg sépala, que é o sépal width, e assim sucessivamente. E a espécie, eu estou chamando a espécie. Então, estou traduzindo os nomes para o português, aí se eu pedir aqui para visualizar, né? E aí eu estou criando uma nova base de dados, que eu chamei de Flores Longer, que eu vou fazer justamente isso que eu comentei, né? Eu vou colocar numa coluna as partes, né, da planta, o que que é, se é comprimento de sépala, comprimento de pétala, se é largura de pétala, largura de sépala,
e na outra é coluna medida. Tranquilo? Então, vou utilizar o pivot longer. Então, vou alongar minha base, né? Vai ficar com mais linhas e menos colunas. Então, eu estou pegando aqui para cada uma das espécies, para cada uma das plantas, né? É, uma coluna, uma names to, né? Vai ser as partes, e no, ne, valores vão ir para a coluna de medidas. Então, os nomes vai para as partes e os valores vai para as medidas. E aí, depois, eu estou pedindo para visualizar isso aqui. Executou o pivot longer. Agora vamos. Já criou a variável aqui. Vejam, tem 600 observações e 4 variáveis. Se eu abrir aqui a minha base de dados, vejam agora para a planta 1, que é da espécie cetosa, eu tenho as partes aqui da planta, comprimento de sépala, que tem essa medida. Depois eu tenho a largura da sépala, tem essa medida. Comprimento da pétala, para essa medida. E largura da pétala, essa medida. Vejam que todas essas são da planta 1, que elas estavam separadas em colunas, né? Cada uma das partes da planta e as suas medidas. Agora, eu tenho para cada planta 4 linhas, né? Isso, em algum aspecto, pode ser positivo, em outros, pode ser negativo, né? Do ponto de vista de trabalhar com o tie-diverse, né? A filosofia de trabalho tie-diverse, ela não é muito interessante trabalhar com banco de dados assim, porque se você dar uma olhada na apostila, né? O tie-diverse considera, né, a maioria de seus pacotes como sendo para cada uma das linhas, como sendo uma identidade, né, um indivíduo, né, um ponto amostral, né, como queiram chamar, e as colunas sejam as variáveis diferentes, né. Então, no banco de dados dessa forma aqui, não é interessante. Algumas funções aí do tie-diverse podem não funcionar muito bem, tranquilo? Então, utilizaria em cima de um banco de dados como esse, né, pivot longer, flores longer. Eu ia ter que fazer o contrário, né? Em vez de agrupar em uma coluna só diversas variáveis e na outra as medidas, eu teria que fazer o processo inverso, né? E aí eu vou utilizar o pivot wider, em que eu vou pegar a minha flores longer, que é esse banco de dados alongado que a gente fez, e vou salvar nas flores wider, que vem a ser, né, igual às flores que nós tínhamos anteriormente. Então aqui o ID de identificação é plantas e espécies, né? Vai ser identificado por isso. Os nomes from são as partes e os valores from são as medidas. Então, os nomes das colunas que têm as partes e as medidas que vão ser transformadas em colunas, né? Então, vamos aplicar essa função e aí nós vamos ver lá o flores wider vai voltar para aquele formato usual, né? Planta 1, a espécie. Comprimento da sépala, largura da sépala, comprimento da pétala, largura da pétala. Então, e assim, planta 2 e assim sucessivamente. Então, voltou a ter 150 linhas e as 6 colunas, porque a gente criou uma coluna a mais aí, que são as plantas. Então, pivot longer e pivot wider vai vir nesse sentido aí, de ou transformar um banco de dados que estava alongado, né, ajustar ele para o formato TIDE. Um pouco de manipulação de textos com o pacote StringR, tem muitas funções aí, como por exemplo aqui a função strlength vai contar quantos caracteres tem numa string, né? Aqui eu criei uma string que eu armazenei na variável A, nessa variável A vai estar esse texto, né? Somos todos o FT, entre aspas. E se eu usar a função str_length dessa variável, vejam que vai mostrar que tem 16 caracteres, né? Se vocês contarem aqui, né, vocês vão ver que os espaços estão sendo contados, né? Então, um caractere, espaço aqui, um aqui. E se vocês observarem, tem um aqui no final também, né? Então, conta também. Então, tem 16 caracteres. Aqui temos uma outra aplicação, né, em que eu tenho o vetor B, em que tem uma concatenação aqui de strings, né? Então, o primeiro vai ter agro é tech, depois vai ter agro é pop e depois vai ter agro é tudo. Só para puxar a brasa aí para o meu curso, né? Então, nós temos aqui o vetor B, que tem esses valores, né, essas strings. E agora, quando eu utilizo o strlength B, ele vai mostrar, ó, o primeiro tem 12 caracteres, o segundo tem 10 caracteres, o terceiro tem 12 caracteres. E observe que os espaços, né, eles são contados. Aqui tem um espaço no final, aqui tem um espaço antes. E dessa maneira, né, a gente tem funções para ajustar isso aí, a gente já vai ver. Né?
Funções para caixa alta, caixa baixa, né? Tem str2upper do A, vai colocar tudo em letra maiúscula, né? O toLower vai botar tudo minúsculo e o toTitle vai ficar tudo, né, com a primeira letra de cada uma das palavras maiúscula. Então, essas funções aí são úteis aí. A função strtrim vai limpar, né, esses espaços ou no início ou no final das variáveis. Então, trim do A vai tirar aquele espacinho que tinha no final, depois da UFT, né? Então, tirou aquele espaço. Do B, tem vários espaços para se tirarem, né? Então, vai tirar aqui o espaço final, depois do tech, tinha um espaço, e antes do agro, aqui da terceira string, né? Então, tirou esses espaços aí no início e no fim. Tem diversas outras funções nesse pacote StringR. Então, quem estiver trabalhando com manipulação de texto, vale a pena dar uma olhada aí aqui. Tem muitos operadores bacanas aí para trabalhar com texto. Para fazer o salvamento de arquivos utilizando o pacote WithR, vocês têm a função write underline csv2, em que eu salvo, né, a base de dados, dou um nome para ela, e ele vai salvar dentro dessa, que eu chamei aqui de base de dados org csv. Então, write underline csv, salvou. Se eu vim lá na minha base, né, e vai estar aqui, ó, salvo às 9 horas e 7 minutos. Underline org. Se eu abrir ela aqui, já vai vir tudo certinho aqui. Matrícula, data de nascimento, certinho, coeficiente. Aqui o separador está como vírgula, né? Então, essa função pode ser utilizada para salvar. E agora vamos para o pacote de visualização. Pacote bastante famoso aí, que é o ggplot2, que é para construção de gráfico. O ggplot, ele funciona numa estrutura diferente, né? Estrutura de camadas, né? E dentro do pacote ggplot2, né, que é um dos pacotes do Tideverse, a função ggplot, então é sem o 2, né? A função para criar o gráfico não tem o 2 no final, é ggplot. E aí, a primeira camada, se vocês olharem lá na apostila, né, funciona em camadas, né? Então, a primeira camada, a camada de baixo, são os dados. Então, os tipos de dados que vão definir o meu gráfico, né? Depois vem as variáveis visuais, depois as variáveis geométricas, depois as divisões, né? As facetas, depois estatísticas, coordenadas, os temas. Então, tem várias camadas e que nós vamos dar uma explorada aí com alguns exemplos. Então, aqui eu estou pegando o banco de dados das flores, né? Estou passando como primeiro argumento da função ggplot, né, os dados. Então, data igual a flores. Então, essa é a primeira função. Depois, a primeira camada, né? A segunda camada é a camada de estética, né, de como que esses dados serão essas variáveis, né, que contém aqui no meu banco de dados vão ser mapeadas, né? Quais variáveis desse banco de dados? Então, eu estou dizendo aqui, ó, dentro da função de mapeamento, a estética do gráfico vai ficar com o eixo x, comprimento da sépala, e no eixo Y, o comprimento da pétala. Então, essas duas colunas aqui. Se eu pedir o nome das flores, né? Aqui, names, flores, ele vai me mostrar aqui que eu tenho comprimento da sépala e comprimento da pétala. Então, vou utilizar essas duas variáveis aqui. E aí, para somar camadas, né? Eu coloco o sinal de mais. E aí, eu vou utilizar o tipo de gráfico que eu quero. Eu vou chamar aqui o G1 Point. Se vocês observarem, né, tem vários tipos de G1. G1 tem área, G1 bar, G1 box plot, coluna e vários, densidade, error bar, histograma e o G1 Point, que é o que nós vamos utilizar nesse momento, só para vocês visualizarem o gráfico. Então, gerou o gráfico aqui. No eixo X, comprimento da pétala, no eixo Y, comprimento da sépala e o eixo já é ajustado, né, em função dos valores, tanto no x quanto no y, e esses são os valores de comprimento e pétalas e comprimento de sépalas. Tranquilo? Então, tem uma tendência aí, né, de que comprimento de sépala menor, as pétalas também sejam menores, né? Comprimentos de sépala maior, comprimento da pétala, tendência que seja maior também. Tem uma clara tendência aí nesse sentido. Certo? Uma forma mais resumida, né? Vejam que aqui eu coloquei data igual a flores. Eu poderia simplesmente já entrar como primeiro argumento aqui, depois do ggplot, um nome flores. Não preciso, né, dizer que esse aqui é a função de dados. Ele já sabe que esse primeiro argumento é as flores. Da mesma forma, o mapeamento eu já posso entrar direto com a função AS de estética,
com X e Y, vai rodar a mesma coisa, o gráfico é o mesmo. Adicionando camadas, né? Então, além dos dados, do mapeamento da estética X e Y, GeoPoint, eu estou colocando aqui um elemento de estética dentro do GeoPoint, que eu estou agrupando, né, por cor em função da espécie. Então, como tem três espécies, né, no banco de dados flores, tem uma coluna que é espécie, eu estou dizendo, ó, coloca cores diferentes para cada uma das espécies. E aí eu estou adicionando mais uma camada. Vejam, mais aqui adicionei o GeoPoint com esse argumento de coloração por espécie. Estou colocando mais uma camada, que são os labels. Né, os labels do eixo X, comprimento de sépala, do Y, comprimento de pétala, e do título do gráfico, eu chamei de dispersão íris, que são as luzes. E aí, quando eu executo, vai ficar um gráfico aí já um pouco mais bem apresentado. Então, vejam, aqui na legenda, espécie cetosa é a cor de rosa, verde é a versicolor e virgínica é a azulzinha. Então, já fica mais fácil de ver aí que a virgínica tem pétalas e sépalas maiores, a cetosa é comprimento de sépalas e pétalas menores, né? E ela é mais distante das outras duas, já as outras duas elas se sobrepõem em vários pontos aqui, né? Então são mais semelhantes aí quanto a essas duas variáveis. Certo? Estou dando uma melhorada aqui no gráfico, que eu estou colocando aqui mais um elemento que é uma estatística aqui, né? Eu estou criando uma reta de regressão linear, Linear Models, esse LM aqui, né? O tipo de método de regressão, com essa função G1 Smooth. Uma regressão com intervalo de confiança também, só para fim de exemplo aí de camadas estatísticas aí. Então o gráfico vai ficar desse tipo aqui, né? Então vejam que começa a facilitar a visualização, né, a partir de acrescentar essas camadas. Da mesma forma, né, aquela ideia de ter essa agrupamento, né, em camadas, facilita bastante, né, que eu posso comentar uma linha, por exemplo, essa aqui, e voltar ao gráfico anterior, né. Mudando a paleta de cores, né, os gráficos do R têm uma diversidade enorme de paleta de cores, eu deixei umas referências lá na apostila para vocês consultarem, né. Tem essa função aqui, Scale Color Barrier, que tem várias paletas de cores, né, eu utilizei uma aqui só para fins de exemplo, né, a Dark 2, o restante do gráfico é o mesmo, né. E vejam que alterou aqui a paleta de cores, né? Ficou umas corzinhas diferentes aí. Aqui também eu mudei as variáveis, né? Comprimento de sépala e comprimento de pétala. Então aqui tá os dois comprimentos aí. Então mudei as variáveis também, só para alterar. Separando as espécies e mudando o tema, né? Então mais uma camada, né? Então aqui eu tenho parte inicial do gráfico semelhante, estou agrupando por cores as espécies. Os labels a gente já utilizou, a paleta de cores a gente já utilizou, agora estou utilizando mais uma camada, né? Coloquei mais, Fast Rape, em função das espécies, ou seja, vai separar os gráficos para cada uma das espécies, e estou colocando mais uma camada, que é um tema, né? Os gráficos do R têm diversos temas, né? Que vocês podem consultar aí também as referências do ggplot que eu deixei na apostila. Tem vários temas, aqui eu utilizei o Minimal. É um dos temas bastante utilizado e vocês vão ver a diferença aí quando eu executar. Então vejam que ficou um gráfico para a cetosa, o eixo ele mantém o padrão para todas, versicolor, outro gráfico, e virgínica, outro gráfico. Então vejam que ficou o fundo branco, né, diferente daquele gráfico anterior, né, o título é íris, comprimento de pétalo, de sépala, então basicamente segue a mesma lógica aí. Tem outros tipos de gráfico, né, como o gráfico de caixas e bigodes, né, o box plot, em que eu estou criando uma variável aqui, graph, underline flores, que eu estou armazenando só essa primeira parte aqui da entrada dos dados e a estética. Então, eu peguei parte dessa montagem do gráfico no ggplot e salvei numa variável, para que eu não precise ficar repetindo, né? Então, isso é possível também, né? Salvar essa montagem do gráfico em variáveis, né? E aí, eu vou salvar aqui na gráfico flores, né? Essa já dados e a estética, né, que vai no eixo X, a espécie, no eixo Y, o comprimento da sépala. Então, quando eu chamo essa variável gráfico flores, ele não vai mostrar nada. Por quê? Porque ainda não tem nenhum tipo de gráfico, que tipo de gráfico é. Você está dizendo que eu vou fazer um ggplot. Então, esse gráfico não tem nada ainda. Então, o que que eu vou pegar? Essa montagem do gráfico, né, que tem
o banco de dados e a estética, e vou adicionar com mais a camada de tipo de gráfico, né? Em que eu estou pedindo aqui um elemento estético que é o fill, que é o preenchimento do meu box plot. O G é um box plot, vai criar o box plot. E esse elemento estético de preenchimento, ele vai preencher de acordo com a espécie, né? Uma cor para cada espécie, o preenchimento desse box plot. Depois, uma camada com o nome do eixo Y, né? O YLAB, comprimento de sépala. E esse ggtitle, ele vai, é mais uma camada que vai colocar o título iris box plot. Vai criar esse gráfico aqui, né? É bastante famoso aí, box plot. Um gráfico bastante útil aí na visualização de dados com grande quantidade de valores, né? As várias informações estatísticas aí. Eu posso adicionar a média nesse box plot, né? Então, tem o mesmo, pegou lá aquela montagem do gráfico inicial, adicionou o box plot, preenchido por espécie, a coloração, os títulos, o eixo do Y, e aqui eu estou colocando um elemento estatístico, né? Então, coloquei mais StatSummary, que é a função da camada estatística, em que a função no eixo Y é a média, eu estou colocando um ponto, né, com um tamanho, o shape, né, igual a 4, o size tamanho 2, né? Então, ele vai adicionar um xzinho, né? Esse shape é o tipo desse marcador, né? Que é um x, esse tipo 4 aí. E o tamanho do pontinho vai ser aquele size, né? Tamanho. Então vejam aqui nesse da acetosa, a média coincidiu com a mediana, que é esse traço horizontal aí no box plot. Já que na VersiColor é um pouco assimétrico para os valores maiores, né? Então a média ficou um pouco maior. E na Virgínica também bem maior. Outro tipo de gráfico é bastante utilizado é o histograma. Então, aqui a montagem basicamente é a mesma, né? ggplot, os dados são as flores, camada estética é quem vai no eixo X, que são comprimento de sépala, e eu estou gravando isso no ist flores. Então, essa parte inicial eu salvei aí no ist flores. Agora eu pego o ist flores e vou somar elementos estéticos aí. Então, vou colocar, informar que é um histograma, então G é um histograma. E preencha esse histograma, né, como camada estética interna dele, o fill igual a espécie, então vai preencher por espécie. E aí, nome do eixo X, do eixo Y, é a frequência, o X é comprimento da pétala, ggtitle é o título do gráfico, e o fastwrap por espécie, vocês já vão ver que é essa separação do gráfico, né? Então, estou separando um gráfico para cada uma das espécies, separando por cores também. E fazendo o histograma, certo? Então, um gráfico bastante utilizado também. Aqui eu estou fazendo o gráfico muito semelhante a esse. A diferença aqui que eu estou colocando o histograma, essa condição aqui, ó, que vai esse MineWidget 02, que vai colocar linhas ao redor, né, linha preta, né, black, ao redor de cada uma das caixinhas do meu histograma, e ficar mais visualmente interessante, tranquilo? Então, essa função aqui, ó, dentro do geom histograma, eu coloquei esses argumentos aqui para fazer essa inclusão dessas linhazinhas aí. Então, agora, utilizando essas informações que a gente viu de criação de gráficos com o banco de dados flores, nós poderíamos utilizar, né, também em conjunto com as funções do dplyr. Ou seja, aqueles filtros, aquelas sumarizações, aqueles agrupamentos, eu posso agrupar isso tudo, né, com a visualização. Então, eu posso fazer um filtro, uma seleção, um agrupamento e um gráfico disso tudo para visualizar, né? Em vez de mostrar como tabela, eu posso já visualizar isso diretamente como um gráfico. Então, isso dá uma capacidade enorme para a gente conseguir fazer, tirar informações, né, dos nossos bancos de dados de uma forma bastante interessante. Então, aqui eu vou minimizar aqui só para a gente ver melhor. Estou pegando aquela base, né, que tem aquelas informações dos alunos, né? Estou fazendo um filtro e estou dizendo, ó, tudo que for diferente de NA no, no, na coluna coeficiente, né, ou seja, excluindo os NA, eu estou agrupando pela forma de ingresso, né, tem várias formas de ingresso, né? Estou fazendo uma sumarização, calculando a média do coeficiente, né, com a função min, excluindo os NA. Aí, com base nesse filtro, nesse agrupamento e nesse cálculo de média, eu estou fazendo um gráfico ggplot do tipo gráfico de barras,
em que no eixo X vai ser a forma de ingresso, que eu acabei de agrupar aqui, né? E no eixo Y vai ser a média que eu calculei aqui no Summarize. Então veja que eu estou fazendo diversas coisas, né? Pegando uma base de dados relativamente grande, né? Estou fazendo filtros, agrupamentos, cálculos estatísticos em cima de uma determinada variável e estou criando um gráfico, né, de tudo isso de forma bastante prática aí, né? Então vejam aqui, eu estou. E esse chord flip aqui, em vez do gráfico de barra ficar barra verticais, ele vai deitar, né, vai ficar barras horizontais aí. Esse chord flip tem essa função. Como aqui nós temos muitas formas de ingresso, né, são 12, 13, se não me engano, fica um pouco esquisito, né, a visualização. A gente pode ordenar isso, né, tem várias funções, pode melhorar esse gráfico aqui, mas só para fim de verificar, né, as possibilidades. Aqui eu estou pegando a mesma base, né, agrupando por etnia, calculando a média de rendimento acadêmico, né, de cada um dos tipos, estou ordenando, né, de acordo com a média, então eu estou fazendo com que o meu gráfico de barras fique ordenado, né, com a função arrange, ordenando pela média de forma crescente. Aplicando o mutate, que eu estou pegando a etnia aqui e estou transformando em fator a variável etnia. E estou criando um gráfico, ggplot, um gráfico de barras, que no eixo X vai ter o tipo de etnia, no eixo Y a média, que eu calculei aqui com a minha sumarização, média do coeficiente de rendimento, e estou deitando, né, essas barras aí para mostrar esse gráfico. Então vejam que agora acho que é um gráfico mais interessante de visualizar, né, que o gráfico fica ordenado, né, do maior para o menor, e as frequências, né, as médias no caso. Relacionando, né, o rendimento acadêmico com outras variáveis, é, né, isso que a gente já vem fazendo, seguindo aí, estou pegando a base, estou criando ggplot, né, com base nesse banco de dados, no eixo X vai ser a idade, no eixo Y vai ser o coeficiente de rendimento. Então aqui eu estou relacionando idade e coeficiente de rendimento. Estou criando um gráfico de ponto simples, né, gráfico de dispersão, e um elemento estético dele é que a coloração vai ser em função do sexo, se é masculino e feminino. E aqui a idade, os labs, né, os títulos, X é a idade, Y é coeficiente de rendimento. Então, um gráfico bastante simples aí que aparentemente não dá para tirar conclusão nenhuma, né? Porque não tem, né, a idade tem uma variação bastante grande, coeficiente de rendimento também, e o sexo também está bastante aleatório, né? E isso é uma informação importante, né, muitas vezes, que essas variáveis elas não estão relacionadas. Aqui eu estou melhorando a visualização aplicando alguns filtros, né? Estou pegando a base. Estou filtrando pelo ano de ingresso sendo maior ou igual a 2017. O período de ingresso seja ou primeiro ou segundo. Tínhamos NA lá, né? Estou pegando só o primeiro e segundo. E aí estou criando um ggplot, né? Que no X vai ter o ano de ingresso, no Y coeficiente de rendimento. E aí GeonPoint é o gráfico de pontos, né, que eu estou colocando como elemento estético o sexo, separando por cores, né, o sexo, o tamanho do ponto, né? Porque é um gráfico de pontos. O tamanho do ponto vai ser em função da idade. Quanto maior a idade, maior o ponto. E esse shape é o tipo de ponto, né? Vai ser em função do período de ingresso. Então, vamos ver. E aí os labs, né? Os títulos. Então vamos ver como é que fica esse gráfico. Esse gráfico ele tem a ideia só de mostrar a capacidade de inclusão de informação num mesmo gráfico, né? Então aqui a gente tem o ano de ingresso, 2017 até 2021. O coeficiente de rendimento acadêmico no eixo Y, a cor dos pontos é o sexo masculino e feminino, né, azul e cor de rosa, laranja. E o tamanho do ponto é a idade, né, embora não dê para visualizar muito, né, mas é só fins de exemplo. Então, quanto menor o ponto, mais jovem é a pessoa. E o período de ingresso, se for uma bolinha, vai ser primeiro semestre. Se for um triângulo, vai ser segundo semestre, né, o período de ingresso dessa pessoa. Então, vejam que inclui cinco variáveis mapeadas no mesmo gráfico, né? O que a gente tem que evitar do ponto de vista de visualização é redundâncias, né? Que ter mais de uma camada relacionada com a mesma informação, né? Que todas elas são informações diferentes, né? Fica um pouco ruim de visualizar porque às vezes tu tem um ponto pequeno, né? Em cima tem um outro ponto da mesma cor ou de outra cor que sobrepõe ele, né? Então, tem algumas funções que é possível de a gente fazer um espalhamento desses dados, que é esse GeonGinter aqui, ó.
esse João Ginter, que é o mesmo gráfico, só adicionei essa linha aqui e mudei o tema para clássico. Vejam que ele vai dar uma espalhada, né, só para não ficar um em cima do outro. Então, 2017, todos esses aqui são 2017, mas está um pouco espalhado aí. Então, muitas vezes a gente precisa fazer isso, né, para mostrar os pontos aí. Quando não são muitos, dá para fazer isso, né? Então, dá para aumentar ou diminuir esse espalhamento em função desse gráfico. Então, aqui a gente consegue mapear nesse gráfico aqui cinco variáveis, né? Não é um gráfico que tem o intuito de extrair conclusões, enfim, é um gráfico mais para mostrar a potencialidade das ferramentas do ggplot. Aqui eu estou fazendo um outro gráfico que é o pegando a base, estou filtrando em função do estado, do estado civil, né? Em que eu selecionei dois dos estados civil, solteiro ou casado. Estou fazendo um ggplot em que o eixo x é o sexo, o eixo y é o coeficiente, e aí eu estou criando um box plot, né? Em que o preenchimento é em função do estado civil e no eixo Y é coeficiente de rendimento acadêmico. Então, aqui um box plot que está separado, né, em função de sexo, e dentro dessa separação ele está mostrando aí uma outra mapeamento, né, que é o estado civil, se é casado ou solteiro. E aí no eixo Y, o coeficiente de rendimento acadêmico. Então, basicamente, o que eu tinha preparado para mostrar para vocês de funcionalidades do pacote Tideverse eram basicamente esses elementos, embora existam diversos outros, né, dentro dessas funções, tem diversos argumentos, como aqui dentro da função Ginter, né, por exemplo, tem vários outros argumentos, dentro aqui de cada uma das funções, filtro, tem vários outros tipos, né, dentro dessas funções, dentro desses pacotes, tem diversas outras funções que eu não explorei, né. Tem outros pacotes que eu também não consegui incluir, e aí eu deixo para vocês aí essa apostila, tá em PDF, né, com algumas referências, né, bastante no decorrer do texto aí tem diversas orientações aí com algumas referências aí para vocês consultarem, né, nesses argumentos e tal. E aqui no final da apostila, eu deixei aqui alguns materiais muito bons, né, o material que eu mais consultei foi esse aqui da Curso R, né, Ciência de Dados em R. É um material muito bom em língua portuguesa, né, sobre o R, já com essa filosofia do Tideverse, né. Então aqui tem bastante coisa mesmo aí de dicas de trabalhar, né, essa parte aí de uso do Pipe, todos esses pacotes que a gente viu, né. Tem outros que a gente não viu, como Forecast, trabalhar com R Markdown. Enfim, tem várias, muita coisa aqui que é interessante, então esse é um material muito bom aí que eu recomendo. Galeria de gráficos aqui também, quem tem interesse, né, ou precisa trabalhar com gráfico, essa galeria aqui é bastante interessante aqui, com vários tipos de gráfico, né, com exemplos aqui, com os códigos, né, gráfico de violino, então tem vários e vários tipos de gráficos aqui, de sugestões de gráficos, né, gráficos de séries temporais, enfim, de mapas, né, o R trabalha muito bem também com gráficos de mapas, né, animações, né, gráficos animados em 3D, enfim, clicando nesses aqui vocês vão explorando, né, e pegando os códigos, vendo o que que faz e podem explorar bastante tranquilo. Então esse é um material que eu indico bastante também, e vários outros aqui que eu consultei. E esse mini curso também, depois eu vou editar esse vídeo, vou deixar disponível aqui no meu canal aí no YouTube. Quem quiser seguir também meu canal no YouTube, está à disposição aí, tem alguns mini cursos sobre R, com mini da Semana Acadêmica da Florestal e outros aí mais voltados também às disciplinas, enfim.